Fala aí, rapaziada, beleza? Sejam todos muito bem-vindos aí a mais uma live aqui no canal Toloi Games. Hoje dia 18 de fevereiro. 18 de fevereiro, começando o ano aí, começando o ano 2024. Todo mundo fala que o ano começa só depois do carnaval, então hoje é dia 1º, hein? Dia 1º de janeiro. Primeiro dia do ano. Aliás, amanhã, né? Porque hoje é domingo, né? Fala sério, muito boa noite. Sejam bem-vindos aí, galera! Hoje a live vai ser aí de Medal of Honor Underground. Esse que é o segundo game aí da sequência ali, né? De lançamento do Medal of Honor para o PlayStation 1, galera. É isso aí, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Galera, mais uma vez, né? Já vou me desculpando aqui, porque esse jogo também eu não joguei, viu? Nem naquela época, nem recentemente. Quem acompanha as lives aí sabe que a gente começou, na verdade, né, jogar ele bem no último dia, né? No dia do último episódio do Medal of Honor que veio antes desse aqui, né? O primeiro Medal of Honor. Então, a gente pegou e só jogou o primeiro episódio, se eu não me engano, o primeiro ou segundo episódio, né? As primeiras missões deste Medal of Honor Underground aqui. Mas hoje é o dia da gente, ó, pegar e lutar, galera. Hoje é luta. Vamos lutar muito aqui nesse Medal of Honor, que eu me lembro que a galera já falou que ele era mais difícil, hein? Esse aqui é mais difícil que o primeiro, então não vamos sofrer, vão ser muitas lives. Quero nem ver, rapaziada. Sejam muito bem-vindos aí, todos vocês. Leandro Oliveira, seja bem-vindo. Carlos Augusto, Aventuras em Beats. O Leonardo Gouveia, eu falei o Cláudio Oliveira, já Cláudio Oliveira. O Eremita, do canal Resistência Retro Games, seja bem-vindo, meu caro amigo. Seja bem-vindo aí, o Miller Guglielmo também. Só tiro na virilha, galera. Hoje vai ser só tiro na virilha. Ai, galera, quero ver como é que vai ser minha pontaria hoje de tiros na virilha. Fala, Valdo Gouveia, Nel Santos, boa noite, beleza? Alan Araújo Peixoto, que é só nos pipocos hoje, só nos pipocos. Aí sim, cara. Fala, Chapolin, Wagner Fernando. E a galera presente já viu, o percentagem de tiro na virilha vai ser acima de 80%. Pode ter certeza, Wagner. 80% ou mais. Tiro na virilha, galera. Eu imagino que essa versão que também, né, registra ali, né, quais foram os tiros na cabeça, no braço, na perna. Vocês lembram disso, né? No final de cada missão ele dava ali o percentual, né? Quantos tiros você acertou na cabeça, quantos acertou na perna, no braço, no pé. E também consta quantos tiros na virilha, né? Então, pra quem se lembra aí, eu sou perito em dar tiro na virilha. Seja bem-vindo aí, Leonildo Antunes, Steve Marques, o Matthew Reis. Matthew Reis, me ajuda nesse game aqui, hein? Me ajuda, me dê dicas. Fala, Ricardo Araújo. Não, Ricardo Araújo não. Ricardo Soares da Silva, o Leandro Araújo. Seja bem-vindo também. Adailson. Beleza, Leandro Oliveira. Acho que eu falei, Leandro Oliveira. Vamos lá, rapaziada. O Tristição dos Games, muito top o PS1, aí sim. Fala, Angry Bag, boa noite, manda salve pra nós. Salve, Angry Bag. Você lembrando 10 anos de casado hoje? E você? Você, Angry Bag, sério? 10 anos de casado? Eu tô chegando já nos 12. 12 pra 13? Já 12, passei de 12 já. Seja bem-vindo, Douglas Xavier. Terei que dormir. Suas lives ficam gravadas, ficam sim, Douglas. Amanhã você assiste, beleza? Fala, Daniel Moura. Valeu pela ajuda lá pelo Instagram. Tamo junto, Daniel. Valeu, cara. Obrigado aí pela presença também. Fabit, seja bem-vindo. Oh, terminei o Medal of Honor Airborne. Sensacional. Tem o Airborne é pro Play 1 também, galera? Pro Play 1 também? Me avisem aí. Fala, Leonardo. Tio Maca, boa noite. Lorde Castelo Branco, salve. Seja bem-vindo, Lorde Castelo Branco. Cap of Things, seja bem-vindo também. Quem tá por aí também é o Tom Gonçalves Gamer BR. Chegou o dia. Chegou o dia, galera, que vocês tanto me pediram pra continuar jogando Medal of Honor. Fala, Corujão Gamer. O Saliva de Midas. Seja bem-vindo. O Legado Gameplays. Vamos lá, rapaziada. Tá meio sem graça aqui o início aqui, que tá sem som, né? Vamos botar pra tela do jogo aqui, ó. Porque eu coloquei nessa tela aqui. Porque se deixar aqui na tela de início, né, daqui a pouco entra o teaser aqui, começa aquela bagunça toda, né? Vamos lá, rapaziada, deixa eu vir aqui, ó. Então a gente vai... Eu não sei se eu já peguei nova missão ou não, mas eu venho aqui, ó, New Game, beleza? Pra não... ele não puxar do memory card, né? Sorry to call you over on such short notice, but we have an important new mission. Remember that Danish boy who lives below me? You know Niels, the one who keeps asking me about the resistance. Nesse game a gente joga com ela, né? Com a Manon. Your papers, please! O Angry Bag lembra bem, hein? Ó, Diogo José. Airborne é só pra PC consoles, valeu Fabits. Tô por fora desse Airborne, esse eu não joguei. Fala Five Tech. Sem dar tiro? Mas como? Só na facada? Fala Laio, Dália, seja bem-vindo Laio. Laio Martins, Paulo BT, salve. Aramis, seja bem-vindo Aramis. Francisco Barbirato, tamo junto. Boa noite. Não apareceu minha mensagem no chip, falou o Carlos. Já ajusto aqui, Carlos. Depois jogo 007, falou de Diego Ferreira do 64, né? Do Nintendo 64. Vou jogar, hein? Vou jogar. Paula Vanderlei. Não. Wendel Varela. Boa noite, seja bem-vindo. Márcio Men, seja bem-vindo, Márcio Men. O Jensen Gamer. Zerei muito ele, falou o Jensen. Ó, então me deem dicas, galera. Tô jogando esse jogo pela primeira vez, hein? Me perdoem as nubadas. Vamos lá, deixa eu já botar na tela aqui. Aqui são as missões, né? Ele tá explicando ali e tal. Já vou ver aqui as mensagens do Pix. É como sempre. Que não chega essas danadas mensagens. Deixa eu ver se agora vai. Deixa eu tentar reexibir. Vê se agora vai. Aê! Agora sim, mas não sei por que não veio de primeira. Tem que sempre dar um empurrãozinho, viu, Carlos Augusto? Obrigado, hein, Carlos Augusto, já dando aquele apoio aqui na nossa live. Muito obrigado. Mandou aqui R$2. Nunca se deve atirar na virilha de um homem. Tem razão, tem razão. Mas, viu, ela é mulher. A Manon pode, Carlos? A Manon pode? Ela é mulher, né? Nosso personagem aqui é mulher. Será que pode? Ai, caramba. Valeu, Carlos Augusto. Muito obrigado aí. Fala Offspring, esse jogo é uma delícia. Power Bazooka nos Soldados do Adolfinho. A música desse jogo é perfeita, falou Saliva. Do Mac engraçado, nunca gostei dessa série de jogos. Estou começando a gostar. A partir das lives do Toloi, é que você tem que se divertir junto, cara. Essa aqui é a pira, né? Eu, pelo menos, me divirto um monte, né? Fala Denilson Jesus, salve. Vai zerar hoje? Hoje não. A gente vai levar, sei lá, umas 2 ou 3. Acho que pelo menos mais 3 lives em sequência até conseguir zerar, viu? Por quê? Porque eu não vou tirar de primeira, pode ter certeza, né, galera? Vou sofrer que nem um condenado. Fala Jurassic Player, bem-vindo. Confesso que nunca joguei também, nunca tive a chance. Ah, cara, mas ó, com os emuladores, né? Quem se aventurar pelos emuladores, eu tô rodando aqui, né? No emulador, no Duckstation, que é muito bom pra jogos de Play 1, né? Ô, palhaço! Oi! Ô, vem cá, papai. Tá meio longe, né? Não morreu? Pera aí, pessoal. Tô calibrando a mira. Não morreu. Agora foi. Não morreu. Caraca, velho. O cara tá vivo ainda. E vai levantar. Meu pai. Como é que tá o volume aí, pessoal? Eu só dei uns tirinhos aí, mas eu queria que vocês falassem. Tá muito alto com relação à minha voz, né? E às vezes, não sei por que esse microfone aqui, às vezes ele fica baixo, cara. Aí vocês quase não me escutam. Aqui eu acho que tem uns lifezinhos, se bem que eu tô com o life cheio, né? Peraí. Aqui, ó. Não, tô com o life cheio, vamos só pegar a munição aqui. Cadê? Tá aqui, ó. Deixa eu só ver que está muito alto. Volume ok? Vou até dar um grau aqui. Me avisem, hein? Tá bom o som, valeu, Leandro. Tá de boa, zerei o game. Olha lá, o Corujão falou que esse game é bem difícil. Palhaço. Tá vendo que eu tô lendo o chat aqui? O cara aparece de repente, velho. Eu mesmo nunca consegui zerar, falou o Corujão aí, ó. Então vamos tentar aqui, cara. Fala, John Miller. Então aí você é o cara. Seja bem-vindo, John Miller. Você que é o cara, mano. Você que é o cara. Vamos lá. Então é o seguinte. Lembre-se que sempre que a gente aperta o Start aqui, né? Ele mostra as nossas principais missões aqui, ó. Essas duas em amarelo aqui, né? Que é encontrar o nosso irmão. Então a gente precisa encontrar o nosso irmão. Find your brother. E abrir a porta da garagem. Não faço ideia onde é que tá isso. Só vamos, né? Só vamos. Ô, louco, o cara aqui. Ai, era a última bala de um pente. Pronto. Mais alguém? Oi, você mesmo. Ó, eu tô bom de mira, hein? Ah, Tá achando que... Versão do GBA idêntica a essa. Fala, Rafael Amaro, solteiro, desempregado até hoje. Ora, Rafael, você de novo, cara? Ai, Cacildes, não bebo, não fumo. Quantas vezes já contou essa história na live aí? Quem se lembra aí, galera, do Rafael Amaro? Toda live ele conta a história. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Aqui que a gente tá no... A gente vai passar debaixo da Torre Eiffel, né? Esse comecinho aqui é formidável, pessoal. É muito bonito, né? Aqui, ó. A Torre Eiffel, dá pra ver, ó? É que tá muito escuro, né? Eles fazem de propósito pra não precisar renderizar a torre inteira, né? Senão o PlayStation dava conta na época, né? Fala, Batata. Batata MRM, boa noite. Adoro suas lives. Valeu, Batata. Seja bem-vindo. Obrigado pelo prestígio. Obrigado pelo carinho. Fala, Paulo LX. Qual a diferença deste para o Medal of Honor? Qual deles? Qual deles, Paulo? Eu sei que, assim, as versões do Medal of Honor de PC, né? De computador, foi os que eu mais joguei na época. Aliás, foram os únicos que eu joguei, né? Diga-se de passagem. Naquela época, lá em 2004, que eu jogava bastante. É bem diferente, tá? É bem diferente. A jogabilidade é bem diferente. Mas... eu aprendi a gostar. Eu aprendi a gostar muito da versão do Play 1 aqui, cara. Porque... apesar, né, da jogabilidade ser um pouco mais difícil, né? Pra gente não conseguir usar o mouse do computador, né? Tem que ser só nos analógicos aqui, né? Que eu me bato um monte, galera. Me bato um monte. E... mas o jogo é muito caprichado, cara. Os NPCs, os soldadinhos aqui... pera aí! Ah, não. Eu achei que eu tava tirando meu irmão. Pera aí. Cadê meu irmão? Mas ele já morreu! Já morreu! Eu nem cheguei a ver ele! Eu nem cheguei a ver. Eu acho que eu dei bobeira aqui, né? Acho que se demorar muito, né, parado naquela parte ali, eles já passam a faca no... Não era o meu irmão, era? Aquele era o meu irmão ou zerei o game? Ó, comecei perfeito o jogo, galera, ó. Eu expliquei, né? Na verdade foi de propósito, tá? Foi de propósito, foi só pra mostrar pra vocês como não jogar, tá? O que vocês não devem fazer nesse comecinho do jogo é matar o seu próprio irmão. Ai, sério, galera? Eu não lembrava que aquele era meu irmão. É mesmo? Você tá de brincadeira. Ó, agora também só pra mostrar pra vocês que eu tava só testando os controles, ó. Agora eu tô matando de primeira, hein? Um tiro só, hein? Fala, C-Box, boa noite. Nando Oliveira, receber um membro? Que história é essa? Matou o próprio irmão, ó. Mas não é possível. Fala, Rei do Danone. Rei do Danone, seja bem-vindo. Qual o horário das suas lives? É sempre às 20h30, mas é só no domingo, viu? Viu, Rei do Danone? É só nos domingos. Então você chegou na hora certa, cara. Domingão. Vem cá, palhaço. Nossa senhora. O cara é ligeiro. Ó. É, ele fez certo e eu fiz errado, né? Eu que tinha que ter me escondido aqui. Ele tá insistindo. Aparece aí. Aparece aí. Vem cá, ó. Nossa, pessoal. Jogar no controle não é fácil. Não morreu, não morreu. Agora passamos ele. Agora passamos ele. Ó, o Everton ali. O Toloi como espião é um ótimo youtuber. É isso aí, é isso aí. É importante aprender. Você é louco, cara. Então aquele lá era meu irmão, né? Então não posso matar aquele lá. E você? Já era. Pô, bem que podia ter dado o rifle pra gente, né? Escuridão isso aqui, rapaz. Pegou? Pegou nada lá. Vai um tiro no traseiro, então. Toma! Agora sim, então. Aquele é meu irmão. Aquele é meu irmão. Não posso esquecer, é meu irmão. Não se mata o próprio irmão. Oi. Passou raspando. Pegou. Beleza. Então não atira naquele. É, ele tá acenando pra mim, ó. Mano, você veio. Ok, então me siga. Cuidado, né? Com quem vem atrás. Ela falou, tem milícias por todo lugar. Pera aí, mata o cara. Nossa senhora, galera, tô muito destreinado, pessoal. Essa missão eu tô na pistola, mas a gente tem o Molotov, pelo menos, né? Aqui no inventário. Acho que não precisa usar, né? Mas a gente tem o Coquetel Molotov também. no inventário. Peraí. Cadê? Ô, louco! Você não viu o cara aqui, meu irmão? Ô, pô, meu irmão. Espera aí. Deixa eu pegar aquela munição ali. Pegar... Ah, não. Não tô precisando de life. Beleza. Fala, Akira. Boa noite, Lara Souza. Ih, rapa. Ó o cara aí, ó. Você é muito louco, mano. Ele vai morrer daqui a pouco. Ele se joga assim, cara. Vai pôr uma bomba aí? Não, vai abrir, né? Fala, canal do YouTube, like deixado pra aumentar o engajamento. Valeu! Obrigado a todo mundo que deixou o likezão na live. Tamo junto, galera. Vamos lá, vamos entrar atrás dele aqui. Cara, a música é muito tensa, né? Valeu, AstroGamer! Pera aí, galera, deixa eu... Pera aí, AstroGamer, já eu leio tua mensagem. Grande Toloi, boa noite. Tem que trazer medalha de honra do GBA, com visão de cima. Nós jogamos aqui, AstroGamer, né? Só não zeramos, né? Pera aí. Mata os homens ali. Ixi, nossa senhora. Cadê? Nossa senhora. É muito ruim de mirar, galera. Pera aí. Aqui foi. Ative a parada aqui. Como é que eu faço mesmo? Eu pulo. Aqui. É o primeiro botão. Ninguém aqui. Meu Deus do céu. Era isso que era pra acontecer mesmo? Nossa senhora! Levei tanto tiro aqui. Meu pai amado! E agora, pessoal? Tô frito. Meu irmão morreu, é? Deixa eu só voltar aqui e ver se não ficou um lifezinho aqui. O jogo é tenso. Tô com metade do life e é assim que começa. Assim que começa a parada. Sofrimento a todo vapor. É por aqui? Meu Deus, galera, já tinha esquecido que era isso, hein? Ai, cacildes, cara. Se ele morrer, você perde, né? Ó, falou o Kaique ali, ó. Fala, Banheta, beleza, boa noite. Essa obra-prima do Tim. É esse mesmo, é dele mesmo, né? Vamos lá, galera. Quantos tiros na virilha? Cadê? Aqui, ó. Onde que era a virilha mesmo? É. Groin? É o groin, né? Nem lembro, mas. Me ajudem, eu acho que era, né? Groin, não era tiro na virilha, foi só 2. Ah, não é possível, só 2 tiros na virilha, não pode. Fala, Lucas Carvalho, seja bem-vindo. O Filler Net, mais um clássico. Like garantido, obrigado pelo like, pessoal. Valeu. Ativa o botão na parede, falou, Leandro. Jogo, ambientação e som zero, Angry Bag falando ali, ó. Então vamos, 2 tiros, só 2 tiros na virilha. Salva e bora. Salva aí. Eu acho que já tem um nome de arquivo com Toloi. Deixa eu ver. Deixa eu ver o que ele vai dizer. E daí faz o quê? Choose to... Como é que é? Go back, não. X to choose. Cadê o último? Ah, não. Beleza. E daí... Ah, tá aqui, ó. Send. Nossa, tem que posicionar em cima do telégrafo ali, ó. Então, beleza, tá salvo no slot 1? Agora que eu vou salvar, né? Pera aí. Fala, Creeper! Seja bem-vindo, Creeper! Aê! Agora tá salvo. Fala, Leonardo, Salvador Tola, conhece o jogo The Tick? Sim! Não só conheço, como já zeramos ele aqui. Pera aí, ele não salvou, né? Pera aí, pessoal, nubando, pra variar. Overwrite? Yes! Isso aí, ó. Quero sobrescrever o que já tinha ali, né? É isso mesmo. Fala, Gilles... Tamo junto, seja bem-vindo. Já assistiu, o Kaique perguntou, já assistiu a série Irmãos de Guerra? Se for o... Como é que é? Se for o Band of Brothers, não sei se é esse. Em português eu não sei como é que ficou o nome dele. Mas se for o Band of Brothers, assisti e é um baita de um seriado, cara. Magnífico. Como é que é? Fala Ayrton Almeida. Like de Cabo Verde. Seja bem-vindo aí, Ayrton Almeida. Tamo junto. Boa noite, Leandro Araújo. Vamos lá, pessoal. Qual que é a missão aqui? Olha só. Então... é, seal deve ser selar, né? Fechar, né? Fechar as entradas da catacumba e encontrar os papéis. Os papéis forged, não sei o que quer dizer. O Brother in Arms. Brother in Arms. Não, esse eu não vi. Esse eu não vi. Infelizmente. O único que eu assisti, né? Tipo, seriado assim, que muito bom, na minha opinião. Que foi, né? O Band of Brothers. São 10 episódios. Excelente. Né? Baseado ali na Segunda Guerra. Justamente na... no batalhão de paraquedistas, né? É. Acho que justamente ele mostra a história daquele pelotão lá, né? Que é muito bom, cara. É muito bom. É do Spielberg, né? O Band of Brothers é do Spielberg. Fala, Renato Santana. Salve, boa noite. Ótimo domingo. No aguardo pra ver o Toloi jogar. O quê? O Downtown Neketsu. Esse tá anotado aqui, cara. Eu não lembro como é que é esse jogo, mas eu lembro que tá anotado. Eu lembro desse nome comprido. Seja bem-vindo aí. Fala MM1P. Joguei muito isso, velho. Velho jogão ou jogão velho? Vamos lá, o cara tá descosta. Galera, ó, você dá um totozinho no analógico, ele já vira muito, né? Eu não tenho nem silenciador, né, na pistola, né? Podia tá com silenciador. Tá, só vamos, então. Oi. Não pegou. Pegou na parede. Ó, minha mira tá boa, hein? Tá arrumando o tupete aí, ô? Agora não quer pegar mais. Legal que tem os ecos, né? Que a gente tá num corredor, assim, de umas catacumbas, né? Então dá eco aqui, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cara, parece que eu tô dentro de uma pirâmide. Fala, Sub-Zero. Tem que fazer live dos jogos do Play 1. Vou fazer, cara. Vou fazer. Tô me preparando pra isso, viu, Sub-Zero? Tô me preparando pra isso. Opa. Munição aqui, escondidinha. Eu acho que era do cara, na verdade, né? Dropou. Isso que me lembra Doom. Ó a música, galera. Muito bom, né? Muito bom. A ambientação é excelente. Ó, aqui a gente tem... ah, eu já tô com essa arma aqui, galera. É tipo uma Thompson. Não sei se é Thompson. E coquetel Molotov. Beleza. Será que eu vou com essa aqui já? Vou com ela já, né? Não sei se eu acabei de pegar ela ali ou não. Sei que eu já tô com ela. Nossa, que barulhenta. Porra, mas destrói, né? Dá pra pular aqui, deixa eu ver. Dá não, é muito alto. O que que dava? Escutei alguém. Escutei vozes. Olha os caras aí. Cara, essa aqui destrói, velho. Ó. Eu dei 2 tirinhos. Eliminado. Ó, Lara Souza perguntou: Toloi, você já assistiu O Círculo de Fogo? Filme de guerra maravilhoso. Já assisti. Já assisti com o Vazin. Como é que é o nome dele? Vazin. Enfim, que é um sniper, né? É, da Segunda Guerra Mundial, né? Muito bom. Vasily, né? Vasily, né? Vazinha. Vasily alguma coisa. O nome do personagem, né? Da história que eu digo, né? O ator... o ator já não lembro como é que é o nome dele. Ah, é muito bom mesmo aquele filme. Assisti umas 2 vezes. Ou mais até. Galera, tá muito alto aí o som da metralhadora. Me avisem, hein? Se tiver ensurdecedor, vocês me avisem, hein? Pai do Call of Duty esse jogo. Boa, falou papel higiênico. Papel higiênico. Será que tem passagens secretas? Eu não lembro, Leandro. Me avisem, hein, que souber, viu? Me avisem. Eu vim da onde? Eu vim de lá, né? Não. Eu vim daqui. Espera só um pouquinho, galera. Não, aqui eu já passei, né? Ah, tá. Aqui as paredes são iguais, né? Peraí, peraí, peraí. Aí eu entrei aqui. Já peguei o que tinha pra pegar lá. Vamos pra cá. Galera, vocês sabem que eu me perco bastante em labirinto, né? Então vai vendo, vai vendo. Calma, tio. Cara nervoso. Pra que isso? Pra que afobação? Não dá pra forçar ele... Ah, isso que eu ia falar, dele recarregar a arma, né? Ela, né? A Manon. Manon, recarrega aí, Manon. Deixa eu ver o que tem ali, galera. Deixa eu ver o que tem aqui. Cara, labiríntico o negócio aqui. Ó. Essa arma é boa, cara. Essa arma é boa. Tem essa mesma metralhadora aqui, essa mesma metralhadora tem no Medal of Honor Spearhead. Spearhead? É. De PC. E eu me lembro que ela era muito ruim, cara. Mas nesse jogo aqui ela é muito boa. É uma metralhadora francesa, é? Acho que é do, né, dos franceses. Não lembro do nome certinho dela nem nada. Vamos lá, vamos lá. O PS1 e suas preciosidades, falou o Meb. Fala, Matheus, quando era criança tinha medo de jogar a terceira fase desse jogo por causa dos cachorros. Cara, eu também não gosto de cachorro no game. Nem tanto por medo, mas por dó mesmo, cara. Ter que atirar nos pobres bichinhos. Olha que safado, cara. Toma, teimoso. Bota a cara aí de novo, vai. E foi, né? Passamos ele, passamos. Ó, Tarcísio Vargas, famosa em... Como é que é? Famosa M90 é o nome dessa aqui? Essa é M90? Aí sim. Joga Jack Chan, falou o Kaique. Vou jogar, cara, tá na fila aqui. Som tá bom, falou o Ayrton, obrigado. Fala, MD Mister, seja bem-vindo, MD Mister, bora. Vê aqui, galera, muita mensagem, às vezes eu pulo algumas, hein, desculpa aí. Fala, Lucas Carvalho, Toloi, joga o Siphon Filter 1, fazendo um favor, vou jogar. Fernando Milito, Vasilha, ó, Vasilha Zaitsev, esse mesmo, ó, os caras tão afiado. É isso mesmo, cara, baita de um filmão, hein. Bom mesmo, bom. Francês dos franceses? É, Nando, foi isso que eu falei, né? Olha o cara lá em cima, lá, ó. Foi. Toma, palhaço. Toma, palhaço. Dá pra subir aqui? E não é que dá? Olha o cara lá. Ó, aqui, ó. Então, como a missão diz pra gente selar as entradas da catacumba. Tá vendo que tem uma marcação ali pra colocar bomba, né? Só botar a bomba ali e deu. Galera, me fala se eu fizer alguma nubada. Cadê a munição daquele cara? Não dá pra subir, não. Só chegar aqui e botar? Deixa eu ver. Vaza! Ficaram surdo aí, não? Me avisa aí, pessoal. Fala, Silvio. Fala aí, Toloi, beleza, Silvio? Silvio Bissola, seja bem-vindo aí. Deus Tupã, muito boa noite. Jogo bacana, Medal of Honor, muito bom, né? Fala The Play Podcast. Esse jogo fez muito sucesso no Play 1. Com certeza, cara. O que é isso aqui? Um cara ali. Vem cá, dá a volta aqui. Nossa, o cara se joga pra trás, né? Parece um poço dos desejos. Não sei o que é. Tô indo, galera, tô indo, não sei se eu vou encontrar todas as passagens, todas as entradas, né, que a gente precisa destruir. Fala, Giovanni Cava. Os caras ali. Tô fumando, tá fumando. Já era. Isso é por você ter fumado e não ter me dado um trago. Nada a ver. Pegamos aqui, ó, mais... Molotov, né? Temos 9 agora, né? Tem 50 balas na pistola. Ih, tem 271 dessa daqui. Vixe, tá susse. Vai sobrar a bala, imagino. Fala, Rafaela dos Santos. Toma. Spock Games, seja bem-vindo, Matheusão, Spock Games. Tudo beleza, cara? Seja bem-vindo aí, como é que vai? Olha aí, ó. Eita, peraí. Olha, se não é o Wesley... Sempre apoiando aqui o canal. Valeu, Wesley. Muito obrigado aí pelo Pix de vintão. Uma live de Jack Chan seria massa. Vou fazer, cara. Vou fazer. Tá na fila aqui. Tem vários pedidos do tal do Jack Chan. Eu não sei jogar nada daquele jogo. Mas eu aprendo. Eu aprendo e vai ser em live aqui pra vocês dar risada. Dar risada de mim. Eita, lasqueira. Tô indo no caminho certo, será? Sei não. Cara, é um labirintão, hein? Não. Eu preciso de cover. Pega cobertura. Agora é você que vai ter que dar as caras aqui, meu amigo. Venha. Fala, Welker Costa. Muito obrigado pela sua inscrição, Welker. É isso mesmo, né? Welker Costa. Tamo junto. Stunt Masters, exatamente. Jefferson Rocha, é esse aí. Fala, Luiz Cabrini. Salve. Vou recarregar aqui, né? Vai só jogar esse hoje. Sim, o... Como é que é? Wilgner Mendes. Sim, hoje é só Medal of Honor, beleza? Aí a gente vai alternando nos próximos domingos. Ou nos próximos dias. Vou alternando com lives em que a gente joga mais de um jogo, beleza? Cacildes, cara. Quase não tinha ângulo aqui pra acertar esse cara. Como é que sobe lá? Tem que dar a volta. Dá a volta, Toloi. Nossa senhora. Tá vivo? Tiro na virilha. Só de raiva. O cara vai matar só com tiro na virilha. Tá. Isso. Ó, os caras estão jogando dama. O cara tá jogando dama, vê se pode. Coisa de velho. Fala, Danilo Games. Tamo junto, irmão. Tudo bem? Tudo ótimo. Seja bem-vindo, Danilo Gamer. Games. Danilo Games BR. Seja bem-vindo aí, cara. Fala, Erickson Borges. Muito top quando você traz o Medal of Honor. Que bom que você gosta, cara. Eu adoro esse jogo. Adoro. Não joguei naquela época, mas aprendi a gostar agora, né? Tá, dei a volta, então vamos por aqui. Vamos por aqui. E agora, pra cá ou pra lá? Ai, cara, quando vem essas bifurcação assim... Não tenha medo, meu... Ih, rapa. Quem atirou? Apresente-se. Vai dar a volta aqui, viu? Tá vindo? Deixa eu pegar as paradas aqui. Fugiu, isso sim. Cadê tu? Tá ali, ó. Ué. Não pega, pessoal. Arrebentei a parede ali, ó. Quase arranquei o tijolo. Fala, Thunderbird. Seja bem-vindo. Ó, o Tandrilho, hein? Boa noite. Mais um ruivo na live. Seja bem-vindo, Tandrilho. Tamo junto. Peraí, peraí. Pega aqui. Ué, acho que já tô com o máximo. Já tô no máximo, né? Não pega mais. Ó, o cara ali, ó. É você que tá na tocaia, né, seu safado? Mais uma bomba. Peraí, peraí, peraí. Que tá vindo, gente. Tô escutando passo. Ouço passos. Ouço passos. Não? Não? Desistiu? Fala, dicas do Altico, beleza? Gosto muito dos jogos de navinha. Teria como você jogar o R-Type 3 do SNES? Beleza, oh, dicas do Altico. Me deixa sugestão, né, nos comentários dos vídeos, beleza? Que aqui na live não tem como, né, eu anotar e tudo mais, né? As sugestões. Mas se você deixar um comentário em qualquer vídeo do canal, com certeza eu vou responder. E daí eu anoto, né? No momento em que eu for responder, eu anoto. Beleza? Aqui eu acho que vale jogar Molotov, né, galera? Os caras estão vacilando demais ali. Ih, tá dando umas piscadas aqui. Peraí que tá muito baixo. Pegou? Será que pegou? Pegou! Tá todo mundo quieto. Peraí, peraí. Pegou nada, tá tudo lá, ó. Todo mundo de tocaia. Valeu, Angry Bag! Muito obrigado pelo super chat. Valeu, cara. Obrigado mesmo. Angry Bag sempre apoiando aqui o canal também, hein? Valeu, cara. Obrigado mesmo. Ué, pessoal, será que vai ter que ser só na Molotov ali? Eu vou levar muito tiro, né? Ah, é? Agora pegou. Tem mais alguém? Cara, na mosca. Ah, o cara vem de lá e daí ele se joga ali, cara. Aí ele fica tocaiado lá, ó. Assim não dá, né? Pô, sem covardia. Toma, palhaço. Toma. Ai, cacildes, cara. Olha lá, não para de vir. Ah, aí é roubado, hein? Bota a cara aí, vai. Bota a cara. Rapaz, isso que é a primeira fase ainda, hein? Eu vou aí, eu vou aí. Tá forçando a barra, meu. Toma, trouxa. Quem? Quem falou? O cara lá em cima, ó. Sobe, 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 sobe. Cadê? Ali, ó. Ai, enrosquei. Galera, eu nem sei se eu tô indo no caminho certo. Fala, Fábio Lima. Isso é um clássico, Tolaizira. Também acho, hein? O que você falou? Tá xingando minha mãe. Eu tiro na virilha também, só pra você largar onde você é besta, rapaz. Fala, Matheus. Isso merece um remake. É verdade, cara. Fala, J. Vieira. Tô lá metendo bala. Tá acabando minhas balas, hein? Será que é por aqui, pessoal? Olha o cara ali. Meu Deus do céu. Galera, só negação pra controle analógico. Isso não é comigo, não. Ó, tô chegando não sei aonde aqui. Eu acho que eu passei em algum lugar, pessoal. Eu deixei pra trás alguma das entradas de catacumba, não foi? Eu já tô aqui em cima, ó. Deixa eu ver. Ó, ainda falta, né? Falta uma que eu me lembro. Quem é você? Morreu? Ô, galera, me ajudem aí. Quem que manja do jogo, me ajuda aí. Será que eu deixei, galera? Ó, porque aqui nessa sala... Ó, parece que ainda ouvi vozes aqui. Ó, ainda tem um caminho de lá. Não tem? Não, mas lá não tem escada, ó. Aqui não tem nada... Opa, peraí. E essa escada aqui? Pula! Acho que não é pra fazer isso, né? Será que eu tô no caminho certo? Offspring, tá ao vivo, tá ao vivo. Deixou vários itens pra trás, falou o Leonardo aí, ó. Então eu nem posso continuar por aqui, não é? Cadê os especialistas aí no game? Tô precisando de ajuda, pessoal. Fala, Thiago, de Ponta Grossa, curtindo as lives nostálgicas, tamo junto, valeu, cara, valeu, Thiago. Obrigado pela presença. Ó o cara lá. Pode não. Tiro na mão, ó, esse aí foi 52 tiros na mão, vocês contaram ou não? Morreu de tiro na mão. Eu acho que eu não poderia estar aqui. Um cara ali. Pegou na grade. Tá, mas pelo menos já eliminei aqui. Então quer dizer que quando eu vier aqui eu não vou levar susto. Vou ter que voltar lá, hein? Salve, Biano Vargas, beleza? Os especialistas são os veteranos de guerra? Mas cadê no chat que eu não tô vendo nenhum veterano de guerra aí? Controlar no analógico não é pra qualquer um. É, galera, é difícil. Claro, né? Quem jogou no Play 1 acho que tem maior facilidade, né? Eu é que, nossa senhora, não tenho prática nenhuma. Galera, acho que eu tenho que voltar um pouquinho. Porque faltou uma das entradas de catacumba pra gente explodir. Aqui eu explodi, beleza. E agora? Fala, Carlos Ferreira, boa noite. Salve, Wendel Alessandro. Seja bem-vindo, Wendel. Só na minha tranquinha, lá. Eu só na minha tranquinha, meu amigo. E agora eu vim daqui? Deixa eu ver pra cá, ó. Não, aqui é... Ah, tá. Aquele lugar que não tinha saída, né? Então, menos mal. Menos mal. Mas eu me lembro que eu deixei, sim, uma entrada... Uma passagem pra trás, né? Não tinha mapa, né, pessoal? O jogo não tem mapa pra gente ver, né? Minimapa que eu digo, né? Ó, se a gente encontrar... Algum cara aqui no caminho... É porque é algum lugar que eu não fui ainda, né? Mas pelo visto... Aí, ó. E a música tensa, né, galera? A música tensa. Tudo pode acontecer. E aqui, ó, lembra do Poço dos Desejos? Então, a gente tinha passado aqui. Não dá pra ver o fundo? Essa é uma bar? Não, essa aqui... Alguém falou o nome dela aí, ó. Essa arma aqui, né? É, eu não sei o nome dela. Alguém falou M39, né? M39? Ó, aqui... Ah, galera, agora eu tô perdido, hein? Fala, Robson Guzmão, ó. Diz que zerou várias vezes, aí sim. Então me ajudem, hein, galera. Me ajudem aí que eu tô perdido. Onde é que tá a terceira e última passagem, né, da catacumba que a gente tem que botar bomba? Tem que botar dinamite. E aqui eu tinha vindo aquela hora também, né, ó. Nesse cantinho aqui e tal. Opa, ali, ó. Não vi que tinha um cara ali. Tem uma passagem pra lá. Vem você aqui agora, vai. Abre aí. Abre a guarda. Bom, palhaço, tiro na mão também. Eu que tiro na... Ah, galera, olha só. Eu não vi esse pedacinho aqui, hein. Talvez seja por aqui, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. É o quê? Tem que agachar, olha aqui, ó. Tá vendo? Fala, tirano! Salve, tirano! Seja bem-vindo, tirano. Otávio, soube, tio. Final da fase perto do carro mesmo. Não, mas então, mas faltou botar dinamite em uma das entradas das catacumbas aqui, ó. Fala aí, R$2. Mandou um pix de R$2. É isso aí. Só está lendo essa mensagem é porque está recebendo R$2. É verdade, é verdade. Afinal de contas, foi você que escreveu ela, então eu tô lendo. Uai, só... Tem lógica isso que você falou, tem lógica. Vamos pegar aqui as paradinhas. Galera, eu achava que era por aqui, hein? Mas não é não. Você tá louco. Olha o Joaquim Batista. Tem que pegar um documento. Ah, agora acabei de pegar. Aí, ó. Graças ao Joaquim. O Joaquim acabou de falar que eu tinha que pegar o documento. Peguei. Acabei de pegar aqui dentro dessa caverninha, né? Eu só não tô achando... outro lugar pra colocar dinamite. Tá, beleza, volta. Então daqui a gente veio. Ó, se eu vier pra esquerda, eu vou voltar lá no começo, pessoal. Eu volto lá no começo da fase. Esse corredor, deixa eu ver. Nada aqui. Parece trilha sonora do quê? Do Star Wars. Parece mesmo. Ó, e aqui é o comecinho da fase, né? Tem que selar todas, né, Otávio? Pois é. Essa fase é mó labirinto, ó. Dá até tontura de volta na câmera. Nem me fale, Leandro. Nem me fale, cara. Total mesmo. Eu também fico meio zureta aqui, hein? Ixi, ó. 2 caminhos. Pera lá. Eu acho que eu vim daqui, né? Vocês lembram se eu subir essa rampa aqui, não? Aqui, pessoal. Toloi não subiu a rampa. Tá explicado. Achamos. Agora foge, foge, meu amigo, foge. Aê! Agora sim, ó, os 2 objetivos completados. Meu Deus do céu, que sufoco. Tá, então é por aqui, né? Por aqui. Beleza. Agora acho que eu consigo chegar lá de novo, hein? Aí era por aqui. Ele não corre, né? Ela, né? A Manon! Manon! Corre, Manon! Sobe a escadinha. Ah, não. Vai por aqui, né? Vai por aqui. Pelo Poço dos Desejos. Meu Deus do céu, travei. Vai pelo Poço dos Desejos. Sobe, sobe, sobe. Ouço vozes. Pega um kit médico. Ah, Priscila Mâncio. Como é que é? Idade tontura. Dá tontura em você? É isso? Entra no carro, falou o Tom. Vou lá no carro agora. Agora que eu peguei todas as paradas, né? Explodi tudo que tinha pra explodir. Ih, tô no caminho certo. Não, é isso aí, é isso aí. Sobe aqui no jogo de dama. É isso mesmo, daí vai pra esquerda, né? Que susto, achei que eu já tava indo pro começo de novo. Tá, aqui é sem saída, beleza. Então é pra cá, ó. Tudo dominado, pessoal. Aqui, ó, tudo sob controle aqui, vixi. Nossa senhora, nossa. Não é. Ó, aqui que deu aquele mó arranca-rabo. Valeu, Zé. Como é que é? Jeffioli. Jeffioli, é isso? Mandou aqui R$5 pra gente de Pix, grande Toloi. É, muito bom as suas jogatinas da velharia nostálgica. Abraço. Valeu, cara. Obrigado aí. Obrigado pelo seu apoio. Obrigado pela sua presença. Fico muito feliz que você esteja curtindo, cara. Obrigado mesmo, hein? Obrigado pelo apoio. E vamos que vamos. Eu não sei subir ali, galera. O personagem não tem pulo duplo? Igual o Sonic? Igual o Sonic não. Igual... Ai. Ó, mas não sobe nem aqui em cima, ó. Sei lá. Sei lá. Sobe aqui, então. Ó, daí tem aquela escadinha ali. Mas se a gente vier por aqui, né? Boa noite, morcegão. Morcegão da digitação, Rafael Colete, boa noite. Dá tontura mesmo esses jogos, ainda mais depois dos 30. Depois dos 30 anos de idade? Ai, cacildes. É verdade, viu, Priscila? Verdade. Aí, chegamos. Faz o quê? Cheguei no carro, e daí? Ah, tá aqui, ó, na parte de trás. Fala, Pedro Luiz Menezes, boa noite. Compartilhei sua live com meu pai. Ele zerou esse jogo no meu PS1. Aí sim, Pedro. Pedro Luiz Menezes, seja muito bem-vindo aí. Valeu por ter compartilhado aí com o paizão. Tamo junto. Vai lá, galera. Falou só 10 tiros na virilha. Ah, cara, tá caindo meu percentual. Não é possível. Só 10 tiros na virilha. 26 na cabeça, hein? 26 headshots. Vamos lá. Se eu tô lá achar as catacumbas, vou dar 3 pulinhos. É isso aí. Consegui achar. Valeu, Diego Sam, mandou aqui um pix de 5 reais pra gente. Fala, Toloi, você é a nossa alegria no domingo à noite. Tamo junto, Diegão. Obrigado, e cara, obrigado pelo feedback. Valeu mesmo. O Diego escreveu tudo em cifras ali, ó. Tudo cifrado a mensagem dele. Valeu, Diegão. Obrigado pela presença. Valeu, galera. Aí, ó, 436 pessoas na live, 351 likes. Tamo lá. Quase chegando lá, hein? Daqui a pouco a gente equipara aí o número de likes com o número de pessoas na live. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá salvo? Sobrescreve, aí sim. Salvando, salvando. Aquela hora tava 7%, né? 7% ali, naquele 3 ali, né? Mas era porque acho que era o save anterior, né? Agora tava 3, mas daí eu acho que agora vai pra 7 de novo, né? Vamos lá, mais uma missãozinha aqui. Precisa pegar os... Como é que é? Key members... Ah, vamos deixar pra lá, né? É muito texto pra ler. Eu prefiro ficar lendo o chat aqui de vocês, né? Fala, Wagner Fernando. Tá fraco, Toloi? Como assim tá fraco? Tá fraco de tiro na virilha? 10 tiros na virilha? É pouca coisa, eu também acho. Olha lá o Edivan falando, né? É cinetose, realmente. Cinetose é essa dificuldade. Eu mesmo tenho cinetose, mas não pra jogos como esse daqui. É, mas pra andar de carro, por exemplo, viajar de carro, viagens longas de carro, eu não aguento, galera. Eu passo mal. E, se não me engano, o nome disso é cinetose. Ó o musicão, pessoal, ó o musicão. Ó, Bruno Negro, boa noite. Muito tiro na virilha. Fala, Gabriel Marinho. Sobe da escada antes e pula na plataforma mais alta. Mas tinha outra saída ali, Gabriel? Ou você tá falando... Ou eu fiz certo. Onde pistolinha. Porra! Você viu como é que o cara é ligeiro pra desviar? Tá vivo ainda, cara. Caramba, bicho. Bicho é resistente, hein? Ó o musicão. Ah, tamo na igreja. Amém. É, parece uma igreja, né? Rounds. Peguei. Deixa eu ver se tem alguma coisa escondidinha aqui. Opa. Passagem secreta? Não, aqui foi de onde eu saí, né? Essa porta não pode ser aberta, tá dizendo. Ó, nossa missão qual que é, né? Eu já tô esquecendo a missão. Ah, era só pra pegar os itens, então, falou o Gabriel ali, ó. Fala, Fernando Krambeck, beleza, salve. Podia fazer uma live de comandos ou o Desperados também. Boa, boa, no tempo do Pentium. Comandos eu adoro, cara. Comandos, nossa senhora, eu preciso relembrar ele mesmo. Valeu aí pela dica, Fernando Krambeck, beleza. Valeu, Eduardo Moru, seja bem-vindo, obrigado pela inscrição. Vamos lá, as missões são o seguinte, ó lá, ó, destruir as evidências, disfarçando as evidências, mas pra que viver fingindo, né? É isso, destruir as evidências, checar, ó lá, os caminhões de distribuição, depois a terceira ali, esconder, esconder, né, ó, esconder os papéis... da imprensa, alguma coisa assim, nos papéis de divulgação, alguma coisa assim, nos papéis de campanha, sei lá. E encontrar as machine guns, ou seja, as metralhadoras que estão escondidas. Muito louco as missões agora, hein? Muito louco. Que isso, Doom? Falou o Julian, esse aqui é o Medal of Honor Underground. Então vamos, né? Então vamos. Vamos que o tempo tá passando. Ah, vamos de metranquinha, né? Essa metranquinha é mais da hora, né? Vamos pra cá, vamos pra cá. Não tem ninguém. Aqui, sem saída. Cara, a trilha sonora é formidável mesmo, formidável. Um cara lá. Oi. Deixa ele passar. Ih, ó. Uma parte aberta que parece. Cara, vocês viram isso? Para com isso, rapaz. Aparece aí. Toma. Você viu que foi no susto ali que eu matei dois que eu nem vi, hein? Nem vi direito como é que eu fiz isso. Não sei o que fiz. Essa porta também não pode abrir. Eu tenho porta trancada. Eu vou ter que arrombar. Tem que arrombar. Press action button to open door. Ah, agora ele quer que eu abra a porta. Não, qual porta, filho? Ah, essa porta. Oi. É aqui que tá rolando a rave em participar. Olha aí, se os R$2 não mandou mais R$2 e agora tem que ser R$4, meu amigo. R$4, ó. Teu nickname agora tem que ser R$4. R$2 mais R$2 é igual a R$4. Aí sim. Valeu, R$2. Obrigado pela presença. Olha os caras, velho. Olha os caras. Pera aí que tem munição aqui. Não pega? Acho que eu já tô cheio de bala, né? Cheio de bala. Dá pra quebrar essas paradas aqui? Opa, tô falando. Tô falando. Olha lá. Ah, essas são as evidências? Pera aí. Você viu que ele falou que eu encontrei as evidências? É isso? É isso aqui? Esse não destrói. Esse destrói. Era isso, será? Peraí. Ah, destrói também sim. Mas eu acho que não é isso aqui não, né? Fala, Eduardo Neri, beleza, boa noite. Destrói as evidências, mas era isso aqui, ó. Essa caixinha ali? Ah, talvez seja aquela, né? Valeu, pessoal, que deu a dica aí. Então era aquele que ele tava falando. Então, beleza, é a caixinha que fica pegando fogo. Tá. Esse é o barulho do fogo, né? Me assustei, que falei, que é isso? Essa não abre. Aqui não abre também, então por aqui. O único caminho é por acá. Ó, um cara lá, vixe. O cara... Ué, você já não tinha dado cabo de você, não? Oxente. Perfect Dark, falou o Paulo BT. Outro jogo que eu não conheço, hein? Também não abre. Não, é o barulho do fogo ainda, né? É um barulho alto, cara. Não abre. Deixa disso, cara. Olha! Cara, muito bom, né? O reflexo, né? O efeito, né? Quando você atira nos caras... Que daí... Ô, louco! Que daí, tipo assim, a reação deles. Se pega na cabeça, eles dão, né, o efeito na cabeça. Se pega no braço, eles dão o efeito no braço. Valeu aí, o Tandrilho mandou aqui 50 contos de R$10. Muito obrigado, Sandro, lá do canal. Mais um ruivo, Tandrilho. Muito obrigado aí, cara. Valeu mesmo pelo presentão aí, velho. Que isso, não precisava, Sandro. Valeu, cara. Muito obrigado. Deixa eu ver se a mensagem veio pra cá. Veio. Valeu, e olha só quem chegou aí também na live, se não é o Thiago Acácio. Thiago Acácio já é membro aqui do canal há quase 3 anos ininterruptos. E chegou fazendo o quê? Chegou fazendo o quê, Thiago Acácio? Tá aí, ó, distribuindo o membro dele pra vocês, ó. Aí, ó, quem que pegou o membro do Thiago ali, ó? Foi o Matt Reis, o Carlos Ferreira, o Fernando Krambeck, o canal GDL Família 2.0... E o Pablo Galeano, muito obrigado aí, Thiago Acácio, distribuindo presentes pra galera. Galera, lembre-se, membro quer dizer membro aqui do canal, não é isso que vocês estão pensando. Não é isso que vocês estão pensando. Não venha com essas ideias aí, pornográfico. Ai, ai, ai. Valeu, Thiago Acácio, muito obrigado. Muito obrigado pelo apoio aí, tamo junto, valeu aí, ó. Sejam todos muito bem-vindos, novos membros aí do canal Toloi Games. Obrigado pela presença de todos vocês. Valeu, Thiago Cássio. E valeu ali o Sandro do canal Tandrilon, mais um ruivo, que deu o maior suporte aqui pra gente também. Valeu, cara. Obrigado. Cadê tua mensagem? É... sumiu. Oxente. Depois eu tenho que ver isso. Tem umas mensagens que desaparecem aqui do meu histórico. Não sei porquê. Não sei porquê. Fala, Vitor. Vitor 282BR. Seja bem-vindo. Tá, galera, ó. Então, ainda falta destruir as evidências. Destruindo as evidências. Mas pra quê? Isso aqui é evidência? Então, taca-lhe fogo. Não funciona. Então vai no Molotovs. Ai, galera, eu quase morri junto ali. Quase morri junto, cara. Que barulhão que fez, né? E não aconteceu, foi nada. Pessoal, tô deixando alguma coisa pra trás, não tô? Só pode, né? Deixa eu chegar pertinho dessa parada aqui. Deixa eu ver o que ele fala. Não dá pra chegar mais perto? Ô, senhor. É o caminhão da carrocinha, esse aqui? Ó, tô apertando o botão de ação aqui, ver se ele fala alguma coisa, mas não fala nada. Uai. Uai. Isso aqui deve ser evidências. Toma-lhe. Ah, para abrir a caixa. Ô, louco, aí sim. Tem alguém atirando, eu não sei de onde. Ele tá aqui dentro? Não, né? Tem um ali embaixo, ó. Eu vou pessoalmente lá, que acho que é melhor. Mata mais rápido. Zé Fini fez depilação a fogo. Fala, Jonas Vicente, cheguei na hora que deram a membrada. Exatamente, Jonas, você viu, rapaz? Você chegou a ver os membros, não? Você viu o membro aparecendo ali? Troço, rapaz. Fala, Ederson Matias, beleza? Ó, o Matt Reis falou, o Thiago Acácio é o pai dos membros, temos que agradecer muito a ele. É isso aí, o Thiago Acácio sempre surpreendendo a galera aí com o membro dele, né? Com Oh, meu Deus do céu, não tem como falar isso sem ficar com duplo sentido. O objetivo da missão é destruir os CDs de música de evidências dos Chitãozinho Chororó, falou o Rick. Exatamente, Rick. Atira com a .50 no prédio, pera aí. Mas ó, o caminhão nós destruímos, né? Pera aí, usa. Cadê? Quem? Eu não enxergo nada, galera. Alguém tá vendo alguma coisa? Ó, destruímos ali já. E o portão lá? Não, né? Não ficou mais nada pra trás, ficou? Lá ele, lá ele. Ó o Dedé, o gameplay ali, ó. Cadê? Cadê tu? Aqui! Safado! Ó, tá dançando, ó. Dançandinho. Você viu ele dançandinho? Eu atiro nele, deu umas... uma gingada. Deu uma gingadinha ali. Tá, e agora? Ainda faltam evidências. Mas pra que viver fingindo? Ó, R$2 aí, ó. Mandou mais R$2. R$2 em homenagem aos 2 mais 2 em uma nota de 2. Isso aí, R$2. Muito obrigado. Muito obrigado, porque afinal de contas, de 2 em 2, a galinha enche o papo, né? É, não era assim o ditado? Fuzilado. Rapaz do céu. Entra aí. Se ele dá umas enroscadas bonitas aqui, né? E agora, pessoal? E agora? Opa, uma passagenzinha estreita. Itens pra pegar aqui. Boa noite, Fábio Simão. Seja bem-vindo, Fábio Simão. Benção. O senhor Monteiro falou, na minha época, esses polígonos eram a mais alta resolução de cinema. Concordo com você, e era mesmo, Era feliz e não sabia. Boa. O Alevandro Estrada manda um oi pra minha filha Alice, que curte muito você. Valeu. Obrigado pela presença aí, Evandro Estrada. Um abração aí pra Alice, que acredito que esteja assistindo aí. Sejam todos bem-vindos, muito obrigado. Valeu, Alice. Que bom que você gosta do velho aqui, do velho Toloi. Levanta, meu filho, levanta, levanta que os homens tá ali. Não, é o outro botão que levanta, Toloi, seu burro. Aí ferrou, ferrou. Tem um cara aqui também. Achei mais evidências. Morreu? Destrói evidências. Dá pra destruir isso? O botão não, tem que destruir na metranca. Ainda falta um. Isso aqui também é? Acho que não, né? Senão ele avisa, né? Ele bota a mensagem na tela dizendo que isso é uma evidência. Opa! Beleza. Aqui a gente já veio, né? Pra onde que eu tenho que ir agora, jogo? Me fala, jogo. Deve ser pra cá, né? Fala, moto! Como é que é? Toma. O cara tá doidão ali, pessoal. Ó, ó. Aquele ali fumou algum, né? Ó lá. Opa, pera aí. Sarou. Essa foi bonita, hein? Fala, Vitor Rodrigues. Boa noite. Seja bem-vindo, Vitor Rodrigues. Alexandre Bezerra. Zerei esse e paguei os códigos secretos do ano passado. Aí sim, hein? Aí sim. Zerou e rezerou. Pelo jeito, hein? E agora? É pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Pra cá, pra lá. E tem pra cá. Um cara. Ah, pai, que susto, meu amigo. Pior que não dá pra passar pra cá, né? E... tem aqui também. Deixa eu ver o que tem aqui. Mas um cara. É, mas não passa por aqui, né? Esse pulinho dela aqui não serve pra nada, né? Não consegue pular um saquinho de areia. Que coisa. Olha lá. Não pula, cara. Então é pra cá mesmo, né? Porque o jogo não quer que eu vá pra lá, né? Só que ele não deixa isso evidente. Ih, rapaz, tem que entrar no buraco. Ah, lembra que tinha uma passagenzinha? Será que é aqui? Tá descendo, meu filho? Saí no... Como é que fala? Nos esgotos? Isso aqui é evidência também, não? E não, né? Mas vamos tacar fogo. Munição. Não cabe a munição. Não consigo mais carregar a munição. Sobe aí. Ah, sai do outro lado, ó. Olha o cara lá. Quem foi? Você, seu safado. Beleza. E agora? E agora? Não abre. Não abre. Dá pra entrar aqui? Só se desbugar essa tela, porque... Olha lá, ó. Não dá pra entrar? Eu já até abaixei, mas não entra, não. Vai pelos underground, falou o Hungry Bag. Boa. Galera, eu tô seguindo aqui. Não sei onde isso vai dar. É quem? É um cara ali, velho. Oi. Tomou, foi, morreu, foi no susto. Morreu de quê? Morreu de susto. Dá pra descer aqui? Não dá. Tem uma escada pra cima e tem uma passarela pra lá. Olha os caras lá. Press action to open crate. Mais uma. Aí sim. Nossa. Meu Deus, muito ruim. Não pega. É muito ruim de mirar com ela, galera. Vocês não fazem ideia. Essa arma gigantesca aqui. Ela faz um estrago. Ai! Vou morrer. Vou sair daqui. Se joga, hein, meu. Bem melhor, né? Quem? Olha, acertei no dedão do pé dele. Você vê ele pulando, mancando assim? Cara, é muito legal esse jogo, cara. É muito legal esses reflexos, né? As reações dos inimigos, cara. De acordo com, né, aonde você atira neles, né? Que doideira, cara. Olha lá, destruir. Ah, o caminhão destruir. Mas falta coisa ainda. Falta coisa pra caramba. Tem um vidro verde no chão, falou o Igor Fonseca. Vidro verde? Na garrafinha? Você tá falando as garrafas? É que eu já tô no limite aqui, ó. Essas garrafinhas aqui que você falou? Só posso carregar no máximo 9, né? Eu já tô com elas no limite. Ó o Carlos Augusto aí. É, mandou mais um pix pra gente aqui. Joga Medal of the Tick. Medal of Tick. Que é isso, Carlos? Que é isso, cara? Ah, era pra tirar naquela caixa lá, naquela vidraça? Eu fiquei só tentando passar e não atirei, né? Valeu, Carlos Augusto. Obrigado aí por mais esse apoio, cara. Valeu. Ah, dá pra entrar ali, ó. Dá pra entrar aqui. Ah, não. Pera aí. Usa. Usa. Ué. Não quer usar. Ai, vou morrer. Agora eu tô frito. Ué, por que eu não quis usar? Ah, agora consegui. Nossa. Dá não. O cara, né? O cara entrou sorrateiramente aqui onde eu tô. Galera, eu tô vendo, acho que tá muito alto o som dos tiros, não tá? Deixa eu dar um... diminuir um pouquinho aqui. Vocês não ficarem surdos. Tá. Pega um lifezinho. Deixa eu ver se dropou pra cá também. Acho que não. Tá, aqui foi onde a gente subiu, né? Subiu, saiu aqui. Eu vou pra lá, pessoal. Não sei se eu tô deixando coisa pra trás. Qualquer coisa eu vou ter que voltar mesmo. Aí descemos aqui aquela hora. Aí eu fui aqui por cima. Tá, deixa eu vir aqui por baixo, ver se não ficou nada por aqui. Um cantil. Pega aí, rapaz. Tá recusando o cantil. Destruímos o truck. Aqui não tinha mais nada. Vamos pra cá. Deixa eu ver aqui. Tudo arrebentado. Um cara lá adiante. Já era. Fala, Diego Melo. Beleza, boa noite. O som tá bom? Falou o RSMCX4. Valeu, obrigado pelo feedback. Os caras tão malucos pelo The Tick, né? Em Sub-Zero. Eu vou ter que fazer mais uma live de The Tick pra esses caras, não é possível. Vai gostar de The Tick assim. Pô, mas esse daí tá bem distraidão, né? E agora tem duas passagens? Não, não. Não abre. Só ver o que tinha lá. Nada também. Nada aqui, então só pode ser por aqui. Oi. Agora que eu tava lembrando, ainda bem que não tem... Ainda bem que ainda não tem os caras de bazuca, né? Imagina se chega aqui na esquina e leva uma bazucada, cara. Nossa senhora, eu ia ficar muito brabo, cara. Tem que voltar lá no começo da fase. Ai, cara, os caras de bazuca era terrível. Oi! Tem um cara aqui em cima? Um cara ali! Olha lá, Kapotovski. O que é isso aqui? Holy shit! Fala, Admir José, beleza? Boa noite! Seja bem-vindo aí, cara. Fala, Diego Melo, boa noite. Ah, falei, já viu o Diego Melo? Olha o tiro chegando, olha o tiro chegando. Fala, Michel Elkais. Beleza. O jogador entende seus exageros. Meu Deus do céu, é muito ruim de mirar. Esse Toloi é muito ruim de mirar. Opa, mais evidências. Disfarçando as evidências. Boa. Lifezinho. Tá cheio da molotov, né? Será que eu tinha que tá... Será que eu tinha que tá gastando mais molotov? Usando ela mais, né? Porque até agora eu não usei nenhuma. Joguei muito esse jogo, falou o Rodrigo RS. Seja bem-vindo, Rodrigo. Caiu? Caiu não. O que caiu, Leandro? A live? A live tá... Pelo menos até o momento. Tá estável. E é isso. Untie rope to lower crate. Desfaça o nó. Beleza. Printing press hidden. True. Pera aí. O que vai fazer? Não, só isso, ó. Completou já, né? É só pra derrubar a caixa aqui, não é pra destruir ela nem nada? Tá, e daí? Exit gate. Cadê? É do outro lado. Presta atenção, Toloi. É aqui, ó. Ai! Passamos, galera! Que sofrimento, né? Que sofrimento! Ó, o Adriano disse que as bazucas são brancas de neve perto das estátuas. Ah, é? Ih, rapaz, não quero nem ver então, hein? Olha lá, quantos tiros na virilha? 15! 15 é pouco, né? É pouco! É pouco! Ó, o Knockout Kingdom. Esse já zerei, jogo excelente. Aí sim, cara. Jogo bom, hein? Jogo muito bom mesmo, né? Odote Adriano Ribeiro. Pensar que joguei esse jogo em 2003, 21 anos atrás. Faz tempo, hein, cara? Faz tempo mesmo. Valeu, Wagner Fernando. Sempre apoiando aqui o canal. Obrigado, Wagner. Por que as mensagens pra mim estão parecendo estranhas, galera? Ó. Tá meio fora de ordem. Agora que eu tô vendo aqui, ó. Tô gostando de ver. O Toloi tá inspirando hoje. Tá até cantando evidências do Chito. Mas é que a fase pedia, viu? A fase que pedia. Pedia pra gente destruir as evidências. Disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo? Que horrível, né? Que horrível, cara. Valeu mais uma vez aí, Wagner Fernando. Obrigado pela presença. Obrigado pelo apoio. Valeu, cara. Ai, galera. Vocês são dose, meu. Vamos salvar. Vamos salvar. Salva aí. Tô sempre sobrescrevendo aqui, né? Salvando um em cima do outro. Ó, agora sim, já estamos com 7%, né? Agora se eu salvar em cima, vai aumentar o percentual. Pena que não dá pra ver ali, né? Na hora que ele salva. Olha aí, se não é o Alexandre Fernandes. Valeu, Xandão. Muito obrigado aí pela presença. Obrigado pelo apoio. Esse é daquele que a gente jogava na firma. Eu chamava aquela sala de sala do prazer. Ai, ai, ai. É estranho falar isso, mas sim, eu sei do que você tá falando. Na verdade, essa daqui é do Play... Essa versão aqui é do PlayStation 1, viu, o Kibi? Aquele que a gente jogava lá era a versão do PC, né? Que também a gente já zerou ele aqui em live, né? Que é o Allied Assault, né? O Medal of Honor Allied Assault. Esse aqui é o Medal of Honor Underground, né? O nome dele tá aqui em cima. Então esse aqui saiu apenas pro PlayStation. Ele é um pouco diferente, né? Os polígonos também são um pouco mais... São um pouco inferiores, eu diria, né? Do que a versão de PC. E... Só que, cara, a qualidade desse jogo aqui, principalmente com relação à trilha sonora, e principalmente falando a reação dos inimigos, cara. A reação dos inimigos é ótima, assim, cara. Só faltava eles conversarem com a gente, assim, cara. É muito legal. É muito legal. Valeu, Xandão. Obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio. Vamos lá, mas na firma o pessoal desossava, né? Se duvidar, até hoje a galera joga lá, cara. Tenho certeza. Até hoje, na hora do almoço... Oi! Cara, tomou-lhe um susto. Caraca, velho. Ó, David Raiel. Seja bem-vindo, David Raiel. Beleza? Ai, ai, ai. Ó o cara... Dá pra acertar aquele barril lá? Dava. Parece que tem um tanque se mexendo aí, pessoal. Ai, ai, ai. Tá vindo pra cima de mim, não? Vamos ver as missões, né, galera? Porque até agora não vi as missões. Encontrar o Panzer, já encontramos. Quer dizer, o som dele eu já encontrei. E parar o tanque. Mas que jeito que ele quer que eu pare o tanque? Será que eu tenho que usar esses barris aqui que eu acabei de usar pra explodir? Ai, ferrou. Olha lá. O que eu faço? Não é assim, né? É na Molotov? Ah, tem que achar a bazuca? Molotov não acerta, né? Ele vai me acertar. Parece que tá acertando. Ele vai me atirar. Olha lá. Me deu um tiro. Bem no meio das fuças. Ai, socorro, socorro, socorro. Ah, não, tinha uma metralhadora ali, ó. Pera aí. Deixa ele ir embora. Ele não vai embora, né? Agora que eu vi que tinha uma metralhadora aqui, pessoal. Aí, ó. Panzer. Pera aí. Tava aqui o tempo todo. Quem que falou que eu tinha que pegar a bazuca ali, ó? Cadê? Alguém tinha falado aí. Olha lá, o Caio Marcelo, ó. É tipo uma bazuca. Ah, então. Boa! Não! Nossa, botão errado. Caramba, velho. Quase que deu tragédia aqui. Quase que deu tragédia. Então, Panzerfaust. É o Panzerfaustão. É a bazuca dos caras. Porra, velho. Se eu soubesse falar em alemão. Ah, se eu soubesse falar em alemão. Cara, quase deu ruim, hein? Quase deu ruim. Ouço passos. Tinha um life aqui, acho que eu já peguei, né? Beleza. Deu certo, meio aos trancos e barrancos, mas deu. Apareça. Quem mais? Não abre. É o que que você falou, cara? Parece que tem uma passagem aqui, mas não tem, né? Rapaz. Olha lá, o Match Race sabe um pouquinho de alemão, hein? Ah, Panzerfaust quer dizer destruidor de Panzer, no caso. O que tem aqui? Quebra não. Quebra não, esse barril é de aço. Parece de madeira, mas é de aço. Vamos por aqui, ó. O Molotov serve pra nada nos tanques, né? É verdade. Porque só pega fogo, né? O tanque tá lá de boinha, né? Fala zumbi retrô. Seja bem-vindo, zumbi retrô, beleza? E agora? Não abre. Não abre. Fala, Rafael Pavan. Seja bem-vindo, Rafael. Só escuta o converseiro da galera, ó. Escuta. Munição, munição, life. Ixi. Tem que me esgueirar aqui? Rapaz. Olha aí, ó. Mais tiro da Panzer. Lifezão gigantesco. Eita. Quem tá atirando? Olha os caras aí. Agora sim, 100% na virilha. Esse 100% tiro na virilha. Hein? Quem contou ali, ó? Ó, ó o Carlos Augusto ali. Toloi, o soldado Trapalói. De Trapalhão. Ó o cara aí, ó. Ó o cara aí. Tá vivo? Oi. Fala Walter Soares, no game acho que só aparece a Panzerfaust. Nesse aqui é. Mas tá bom, né? A bazuca acho que é uma arma bem poderosa, né? Ó, pega mais aqui, molotovs, que eu gastei um monte de molotov. O que é isso aqui? Mas, ó, isso aqui é mais tiro da Panzer, né? Ih, se aparecer essa arma aqui é porque eu vou ter que usar. Aqui vai vir outro tanque. O tiro sai todo meio torto assim, né? Ih, galera, tô ouvindo outro tanque, hein? Tô ouvindo tanque. Tá, ó. É, stop the tanks, né? Então são vários, são os tanques. The tanks. No plural. Tá. Deixa eu só ver se é mais um toquinho. É, mais um toquinho. Ó, a gente tá com 4 tiros, que eu acho que é o máximo que dá pra carregar, né? Ó. Ah, não, pegou? Ué, por que agora pegou? Mas eu tô doido. Tá, então depois aqui. Aqui. Tá. Que medo de avançar e vir um tanque dando tiro na minha cara aqui, velho. Tem uma coisa aqui? Não. Que medo. Tá, mas o importante é que se eu der um toquinho ele já muda pra bazuca, né? Olha aí, agora que eu vi aqui, ó. Mensagem do Lucas Nogueira mandou R$11,11. Isso aqui é um número bonito, cabalístico. Valeu, Lucas. Obrigado, salve Toloi. Boa noite, meu querido. Desses eu só joguei os de PS2. Eu vou chegar lá ainda, cara. Vou chegar lá ainda, pode ter certeza. Valeu, Lucas. É que eu tô revivendo aqui, né? Praticamente revivendo toda a história dos videogames que eu não vivi naquela época, né? Que eu não joguei. Então, começando aqui pelo Play 1, os primeiríssimos Medal of Honor, né? Mas vou chegar lá, cara. Valeu. Obrigado aí pelo apoio, Lucas Nogueira. Muito obrigado, cara. Valeu, hein? Ai, não. Salve, Farley, beleza? Uai, só. Que susto, eu falei, não vai parar nunca. Por o quê? 4 tiros? Ah, galera, então veja só. Precisei de 4 tiros de Panzer nesse aqui, né? E no outro, só 2, né? Foram só 2 tiros no primeiro tanque. Eu tô achando que aquelas molotov que eu joguei nele serviram sim pra tirar um pouco de life, eu diria, né? Será? Fala, Anderson, beleza? O Farley Vieira, já tinha visto ali, Farley, seja bem-vindo. Carlos Ferreira, dá facada no barril igual o Resident Evil 4? Sério? Mas não tem faca. Não tem faca, meu amigo, ó. Tem só molotov e pistola. Se tivesse faca. Salve, Vandimelo, beleza? Chegando o like, valeu, pessoal. Obrigado aí todo mundo que deixou o likezão na live, valeu. Tamo junto, galera. Pessoal que tá chegando na live aí agora, tô jogando pela primeira vez, hein, pessoal? Jogando pela primeira vez este game aqui, né? Pra quem acompanha o canal e sabe que a gente já zerou o primeiro Medal of Honor, né? Do Play 1. E esse aqui seria o segundo, né? O segundo Medal of Honor lançado, né? Então eu tô, tipo assim, sei lá, mais ou menos com um pouquinho de prática, né? Só um pouquinho também, né? Quem que atirou? Tô ouvindo. Ouço, mas não vejo. Cadê? Ah, agora tá aqui. Resolveu dar as caras. O palhaço. Tem mais um tanque, será? Mas eu preciso de munição. Deixa eu ver. É, ó, ainda acho que vai ter outro tanque, galera. Isso aqui, se eu explodir, não vai fazer nada, né? Não, mas tem munição aqui dentro do barril. Um life que não abre, então é por aqui. Então só vamos. Mais 2 tanques, pelo jeito, falou de vão. Ai. Mas e agora que eu não tenho? Mira certo, cara, é muito ruim, velho. Ele vai atirar em mim. Ainda bem que ele não me matou. Galera. Vou pegar o lifezinho aqui. Acho que vai ter que ser na Molotov mesmo, hein? Fala, Wendel. Qual o seu nome, Toloi? Você e mora em qual cidade? Eu moro em Curitiba. Meu nome é Márcio. Márcio Henrique Toloi. Toloi é o nome da família, né? Acertei no cara, ó. Olha lá! Olha lá, arrebentei o tanque da Molotov, foi isso? Olha aí, quem disse que a Molotov não faz nada? Tem outro tanque ali já? Eita! Fala, João Câncio. João Câncio, seja bem-vindo. Ah, aqui tinha munição aqui, ó. Da Panzer. Pera aí, pega e sai correndo. Pera aí, pessoal, deixa eu só ver. Ver se é isso mesmo. Isso, ó, pegamos mais 3, ó. 3. Ele tá empurrando outro tanque? Cadê ele? Ali o danado, ó. Pegou na parede. Ele tá empurrando. Ah, galera. Atrapalhou tudo. Errei os 3 tiros. Tem mais um. Cara, é muito ruim de mirar. Errei tudo. Errei a Molotov. Caraca, velho. E agora? Cara, errei tudo. Vocês viram isso? Pior soldado de todos os tempos. Quantas Molotov tem? Mais 2 só. Será que vai servir, galera? Acho que não, hein? E passar pra lá de novo. Pode dar risada aí, galera. Porque, meu Deus. Ó, o cara, ele tá empurrando de novo, pessoal. Vai pra lá, E agora? Que eu não tenho mais nada. Ó, o John Wick. Mandou o Pix de 2. Oi. Oi, João. Beleza? Seja bem-vindo, João. Obrigado aí. Obrigado pelo apoio. Galera, deixa eu voltar aqui. Senhor, pessoal. Como é que eu consigo fazer tudo errado? Vocês me explicam isso? Me explica. E agora eu não vou ter mais munição. A mira é sensível. Sim, você dá um toquinho, cara. Ele... atravessa a tela, cara. Olha lá, o BLN Thiaguinho falou... usa as metralhadoras contra os tanques. Será? Cuidado pra não se matar com a Molotov, falou o corujão ali, ó. Ó, sumiu aqui. Ah, tem aqui, ó. Tem uma aqui, ó. Será que ela faz o serviço? Tô frito, galera. E agora? Socorro! Não é possível. Será que eu não deixei nada aqui pra trás? Ó, tem mais Molotov aqui, pelo menos, ó. Peguei Molotov. É o quê? Estão atirando. Quem é? Fala, Anderson Barbosa. Seja bem-vindo aí. Obrigado por sua inscrição. Ah, galera. Não é possível que eu gastei tudo, cara. Eita. Pera aí, deixa eu ver o que vocês estão falando aqui, ó. Esse é o segundo Medal of Honor. Sim, esse aqui é o segundo. Esse é o Underground. Medal of Honor Underground do PlayStation 1. Fala, Ítalo Menezes, que fala desse jogo foi o que me viciou nesse estilo de jogo de tiro em primeira pessoa. Lembro quando saía da locadora e ia brincar de Medal of Honor, o Ítalo falando. Olha só, Ítalo. É, cara, esse jogo é bom, né? O jogo é bom. Eu entendo quando você fala que viciou desse jogo, cara. Pera aí, deixa eu ver umas mensagens aqui pra cima, pessoal. Eu tô frito mesmo, ó. Como é que é? Mais um curitibano, falou Admir José Mucheski. É isso aí, cara. Sou de Curitiba, pessoal. Pode chegar perto do tanque. O tanque é lento, falou Adriano. Mas ele não vai me atropelar, não. Ó, recuperação. Como é que é, Toloi? Qualquer dia joga Atari. Eu já tô há uns 300 anos nesse canal. Não lembro de ter visto Atari. Eu joguei Enduro. Você viu aí? Saiu o vídeo do Enduro aí, ô recuperação. Obrigado aí, cara. Valeu pela mensagem, recuperação. Ó, o John Wick aí, mais uma vez. Um Pix de R$2. Passei minha infância jogando... Medal of Honor, bom demais, aí sim, cara. Então seja bem-vindo aí. Vai me dando as dicas aí, João. Vai me dando as dicas. Você que jogou bastante, porque, rapaz, tô sofrendo aqui, hein? Tô jogando isso aqui pela primeira vez, hein, pessoal? Chega mais perto pra lançar. Eu fiquei com medo de atirar no tanque e, né, me explodir junto ali. Lá embaixo você deixou alguns molotov. Então eu peguei aqui, né? Então, ó. Ih, ué, só um? Ó o dois aí, ó. Ó o R$2. 22 horas e R$2. Olha, cara. Acertou as horas certinho. O R$2 tá muito louco aqui, galera. R$2. Mandando R$2 o tempo todo aqui. Valeu mais uma vez aí, R$2. Obrigado aí, cara. Ai, Cacildes. Como é que é? Dá certo, só cuida com os tanques, não atirar rápido, mas metralhadora mata os tanques. A metralhadora mata? Então vamos lá. Eu só tenho que tomar cuidado pra não morrer, né? Porque ela me destrói, cara. Tá lá o danado. Boa! Agora eu vou morrer pro carinha aqui. Boa, galera. Não é que destrói mesmo? Eu fiquei na dúvida, velho. Porque tinha dado tanto tiro já. Olha o cara chegando. O cara, você tá doido? Ué? Tá pegando a parede? Você é doido? Eu quero ele pegar aquele life. Não me mata não, pô. Ô, louco! Como? O tanque tá atirando ainda. Socorro, pessoal. O tanque atirou. Eu achei que eu tinha arregaçado ele já. E agora? E o medo de passar na frente dele? Ali tem um cantil. Meu Deus do céu. Tem gente dentro dele ainda. O que eu faço? Pega a metralhadora de novo? O cara ali, meu Deus do céu. Pessoal, socorro, pessoal. Atira de novo, ó. Metralhadorinha da boa. Vai brincando com a minha metralhadorinha que eu arrebentei o resto do tanque na minha tranquinha. Ah, por essa vocês não esperavam, hein? É? Olha aí, rapaziada. Ó o Tandera. Tandera mandou um pix de R$2 pra gente. Os olhos de Tandera. Valeu, você esqueceu munições da bazuca. Mais atrás, lá falou o Tandera. Rapaz, por sorte, olha só, minha tranquinha deu conta do recado, meus amigos. Vocês viram isso? Que troço doido. Agora que a gente passou a primeira missão. Quase 2 horas de live. Caraca, velho. Tira no saco dos caras, o Walter. Cacildes. Unfortunately, the Maginot Line turned out to be one of the greatest miscalculations of modern military history. O Walter falou pra jogar, né, o Medal of Honor European Assault do Play 2. É difícil demais? Vou chegar lá, hein? Ainda vou chegar lá, hein? Fala, eu, Lobo GG, que clássico, meus amigos. Aí sim. Quantos tiros na virilha? 12. 13 na cabeça. O recorde foi do torso, né? 19 tiros... 19 mortes pelo torso. Não, aqui, ó. 32 morreu pelo braço direito. Aqui, ó. 32 morreram pelo right arm, pelo braço direito, tiro do braço direito. Vê se pode, cara. Ó, eu tive só 2 estrelinhas, hein? Fui good. Tô good ainda. Ainda bem, né? Ainda bem que não tô ruim. Caraca, vocês viram, galera? A metralhadorinha contra o tanque resolveu a parada, hein? Quem diria? Caraca, velho. Vamos lá, 11% do jogo ainda. É muito jogo. Tem muito jogo. Não contavam com sua astúcia, falou o Coruja. É, cara. Não, eu falei, vou ficar tirando ainda um tonto aqui nesse tanque, né? E vou morrer, vai ter que começar a fase tudo de novo. É, o tanque, né? O Marcelo Moraes falando, né? O tanque parou, mas os soldados que estão dentro ainda não tinham desistido. Olha o cara mancando. Ele vai falar alguma coisa? Não, né? Acho que tô esperando a próxima missão, né? Todo estrupiado, menino ali. Vamos lá, próxima missão. Missão 2. Good morning, Mademoiselle Baptiste. Mademoiselle. Good morning. I heard you've been looking for us. To be honest, we've been looking for you. We just didn't know it. Now, I'm sorry to be crass, but while we've been aware of your brother Jacques for some time, we had never heard of Manon Baptiste until you made contact. Manon Baptiste é o nome dela. We knew your brother occasionally worked with another assistance. Eu dei gente destra. I assumed it was another man. He was wise to keep their identity a secret. I've seen several good operatives denounced by people they thought. Ai, caramba, velho. With both your anonymity and your. Olha só, tira na direita, deve ser de esquerda lá o pau lá. Mais um. Olha lá, o Vitor também dando o depoimento dele, ó. Medal of Honor European Assault me causou uns momentos de rage absurdo na época que eu joguei. Olha lá, o Junior Guerra também dando, olha, ó. Falando, ó, o Frontline e o European Assault do PS2 é top demais, celo. Virei no veterano aí, ó. Aí sim, cara, parabéns, velho. Falta um pouco pra zerar o Hungry Bag, falta só tudo. Olá, Marcelo Zagonel, seja bem-vindo, Marcelo Zagonel. Trilha sensacional, né? Fernando Silva, eu e os três colegas zeramos esse jogo durante a Copa de 2002. Trilha, o que é? Tinha jogos 4... Ah, jogava até 4 da madrugada, é isso? Aí ficavam jogando à noite, toda esperando os jogos... Ah, quando teve o jogo do Brasil. Entendi. Na época da Copa, entendi. Que massa, cara. Muito bom, né? Boas essas memórias, né? Ó, o Flávio Garcia tinha dado a dica ali, né? Que tinha munição da Panzer perto dos tanques, né? Tem que trazer o Quake 2, falou o Wendel. Vou trazer, hein? Quake 2, hein? OSS. Be careful. Eu te vejo quando você voltar. Fala, Adonias Passos. Boa noite, beleza? Tá aí. Vamos aqui pra... Não vou ler essa parte aqui, né? Vamos direto pra... O checklist que ele nos dá aqui dentro da fase já, né? Olha lá, o Vitor tinha dito o nome da metralhadora, né? A galera perguntando como é que era o nome desta metralhadorinha que a gente tá usando aqui. O Vitor falou que é o quê? Mas cadê? Cadê aqui, ó? É uma Sten Mark II. É isso? Tanto é que quando a gente pega a munição dela, aparece mesmo, ó. Você pegou a munição da Sten, né? Quer ver, ó? Se pegar essa daqui é dela, inclusive, né? Ó. Nossa, que som é esse? Ah, não, essa aqui é SMG. Ah, agora a gente tá... Eu não fiz nada, não fui eu. Os caras já me marcando, velho. Entra aqui. Eu não fiz nada. Olha que safado. Tom. Aquele tiro no capacete. Ah, eu vou de metralhadora também. Por que a minha pistola tá com silenciador se os caras já vêm fazendo um furdunço danado? Os caras estão tentando chegar aqui onde eu tô. Cadê? Fugi. Fugi. Aparece aí. Essa fase tem pouca munição, falou o Michel. Essa fase aqui é... Eu vou tentar economizar, hein? Caramba, eu não consigo nem passar na porta, pessoal. O cara tá enroscado ali, ó. E o cara não morre. Mais um lá adiante. Pô, aquela outra metralhadora. A Sten, o tiro pegava mais fácil, né? Essa aqui é MP40, né? A MP40 é difícil de acertar, cara. Não, tá pegando. Tá, vamos ver quais são a missão, né? Escapar do hotel é a primeira missão. Encontrar o dossiê dos generais, né? Da logística e não sei o quê, que é o segundo. Tá, encontrar uns papéis, deve ser, né? O terceiro, encontrar a localização do depósito de suprimentos. E o último, sair da cidade com um caminhão. Pilotando um caminhão deve ser, né? Acha o caminhão e sai da cidade pilotando o caminhão. Tá bom. É o quê? Rapaz. TG morto. Ah, não, pessoal. E eu que parado no meio da avenida aqui. Não vai dar certo isso. Safado, cara. Esses caras que ficam parados bem na esquina. Na esquina da parede ali. Atira no lustre? Que lustre, homem? Onde é que você... Ah, aqui lá? Dá pra jogar? Não é que caiu mesmo. Mas só... Será que acertava alguém? Será? O cara ali. Ah, galera, por que não dá pra entrar aqui? Tem que dar a volta, pelo jeito, né? Pera aí, tá, eu fui só até um pouco lá, voltei, aguenta aí, deixa eu só ver se eu vi tudo que tinha pra ver aqui em cima. É que tem umas portas aqui que meio que engana a gente, parece que tá deixando coisa pra trás, né? Mas ali eu não sei chegar. Isso aqui é porta? É porta, mas não abre, você não tem a chave. Olha, Zaqueu! Chegou agora, seja bem-vindo, Zaqueu, tamo junto. Atira no lustre, falou, sente. Orlindo de Oliveira, zerei todos. Todos, é isso? Todos os medals? Aí sim, cara. Se for isso, parabéns. Eu vou zerar. E é agora. Quer dizer, hoje não, né? Hoje não. Isso aqui quebra, será? Que isso? Meu Deus. O bagulho explode, meus amigos. Mas cheio de munição, ó. E essas malas? Que não, né? Isso aqui eu acho que é... Esse é cenário. Esse é cenário. Tá vindo, gente. Oi. 98 bala. O que tem aqui? Opa, tem um negócio ali. Boa. Tava precisando. Não faz nada. Olha as músicas dos árabes. Parece os árabes cantando. Deixa eu ver a mensagem de vocês aqui. Como é que é? As missões da neve daquele jogo é complicada. As primeiras era tão fácil. Qual que você tá falando, Júnior? Deve ser lá do PS2, né? O lustre caiu seco. Você viu, Divan? Quando puder, traz Vigilante 8 do PS1. Falou, Biano. Pode deixar, Biano. Tá na lista aqui, tá na fila. Valeu, R$2. Mais R$2. Meu Deus do céu, R$2 não para. Hoje eu almocei 2 da tarde assistindo 2 vídeos do Toloi Games. Agora às 22 e 2 em 2 se foram meus 2. De 2 em 2. Acabou os 2? Chega, segura agora R$2. Deixa pra domingo que vem. Deixa pra domingo que vem. Domingo que vem você junta mais R$2. Aí manda pro Toloi aqui, beleza? Sacanagem. Obrigado, cara. Obrigado pelo apoio. Valeu. De 2 em 2. É isso, né? Ai, ai, ai. Ô, cara. Que ligeiro. Esse carinha de branco. Ó o cara aqui. Que abusado. Ó, tem mais um. Ranquei o chapéu dele. Fala, Edson Rodrigues, beleza? Ó o Tandera aí, ó. Meu Deus do céu, agora o Tandera mandou a grande Toloi. Você sabe que sou um amigão. Última live tentei por meia hora enviar o meu Pix. Acho que estava congestionado por causa do carnaval. Será, Tandera? Ô, louco. Uai, de acho. Mas então não te debitou, imagina, né? Porque o problema é se de repente né, te debitou e não chegou a mensagem aqui. E talvez nem tenha chego pra mim, né? Valeu, cara. Obrigado aí. Mas pode ser, velho. Pode ser. Não fosse, você não foi o único que falou isso, que não conseguiu mandar, sabe? Teve mais pessoas no feriado de carnaval ali que tava bem congestionado. E a live que caiu 4 vezes na terça-feira. A live que eu tava fazendo terça-feira passada. A live caiu 4 vezes, cara. O troço tava maluco. A internet tava toda zoada, velho. Vigilante 8 é top, falou ali. Mas de onde você surgiu, cara? O cara saiu de trás dessa paredinha aqui. Acho que ele saiu dentro dessa porta ali, né? Tá. Quem? Tá ali. Esteja morto. Opa, achei uns bagulho aqui. Que isso? Documento, documento. Oh, meu Deus do céu, enrosquei na mesa. Você achou o dossiê. Beleza, que é a segunda missão. Agora a gente tem que achar o depósito. Depósito de suprimentos. Deixa eu ler as mensagens aqui. Cara, quero te mandar Pix, mas não tá indo, falou o Arlindo. O Arlindo, se você tá usando esse QR Code aqui, ó. Esse QR Code você tem que escanear ele com a câmera do celular, mas não com o aplicativo do banco, viu? Não é com o aplicativo do banco. Ou, se você não quiser usar o QR Code, usa o link que tá aí no chat. É o primeiro link que tá fixado. Tá assim, ó, sua mensagem na live via Pix. Aí você clica ali, ele vai abrir uma página. E lá nessa página que você coloca o seu nome, coloca, escolhe o valor que você quer mandar e embaixo você escreve sua mensagem, beleza? Aí você aperta o botão para enviar o Pix, aí é que ele vai abrir uma tela para você escanear o QR Code. Ou copiar, né? Copiar o QR Code e colar lá no aplicativo do banco, entendeu? Então são em duas etapas. Primeiro você preenche o teu nome, valor e a mensagem. Só depois é que você vai pro aplicativo do banco, beleza? Então, ou seja, esse QR Code aqui, galera, que tá aqui na minha frente aqui, ó. Esse aqui não é pra você escanear com o aplicativo do banco. O banco vai dizer, não, isso aí tá errado. Esse QR Code não existe. E é verdade, esse QR Code não é pra Pix, né? Ele vai te levar lá pra página aqui, ó, do Tipaí, né? Tipaí, que é um portal que viabiliza ali, né? O repasse dos valores, né? Pros streamers, basicamente é isso. Então vamos... Tenta aí, o Arlindo. Se não conseguir, me fala de novo, hein? Peraí. Holy shit! Meu Deus, pessoal, tem um cara me acertando pelas costas aqui, ó. Safado! Que raiva, cara. Eu não tava enxergando ele. Peraí que tem gente vindo. Aqui? É a musiquinha rolando. Ah, o cara já tá escondido ali, meu. Ó, derrubei o vaso. Essa foi sem querer. Olha lá que da hora. Eu acho que eu acertei dele, não foi? Fala, John Wheeler. Você é o cara. Seja bem-vindo, John Wheeler. Mo Vanguard, a galera falou Mo Vanguard. Ó, outro Medal of Honor que eu não joguei ainda. Fala, Jonas, isso é bem difícil. Eu acho que eu não encararia zerar de novo. Ora, é sério. Tô tentando aqui, vou tentar, hein? Será que eu consigo? Deixa eu só voltar um pouquinho, ver se eu não deixei nenhum life pelo chão. Quem? O cara ali. Ó, tem dois cantis aqui, ó. Beleza. Aqui é sem saída? Sem saída. Vai por lá mesmo. A música é muito boa, né? Esse aqui, essa munição, por que eu não consegui pegar? Porque eu enrosquei na mesa. Não é de metralhadora essa aqui? Enfim. Aqui eu matei o cara lá, né? Foi daqui que eu matei o danado. Tem gente aqui dentro, certeza. E foi um baita de um susto. Ouvi passos. SMG rounds. Boa. Ó, em cima da mesa eu consigo pular, né? Me acertaram por trás do Angry Bag. Infelizmente, Angry Bag. Infelizmente, me acertaram. Não pude fazer nada. Eu tentei fugir. Ouço vozes, ouço vozes. Palhaço. Pum! Só faz aquele barulho de bater no capacete. É muito legal esse barulho, cara. Tem impressão que vai ter gente aqui em cima, né? Não tem não, tem não. Vambora. Oi! O cara caiu duro, velho. Caiu duro, nem viu o que aconteceu com ele. É aqui? Não, encontraram o depósito. Abre a porta. O cara pulou da janela. Toma, palhaço. Olha, Kaique Domingos. Beleza, só faltou esse cara das costas falar detrás de ti, imbecil. Onde que falava isso? Era no... Tinha um jogo, não é? Que falava isso? Ô Kaique, de onde você tirou essa frase aí? Ou é algum meme que eu tô por fora? Eu lembro do... Como é que era o nome, rapaz? Ah, não vou lembrar agora. Tinha um jogo que era de faroeste. De faroeste em primeira pessoa, assim, sabe? É do Resident Evil 4? Ah, entendi. Eu sabia que eu já tinha ouvido essa frase. Foi alguém, né, jogando o Resident Evil 4. Provavelmente. Quando eu, né, vi pela primeira vez. Tem um sniper? Tem um sniper aí, galera. Cadê? Vem aqui. Cadê? Meu Deus, que o homem não morre, meus amigos. Nossa, pulou outro. Cara, eu tô muito matador. Eu tô mais matador que o Rambo. Mais que o Braddock. Mais que o Chuck Norris. Apareceu na frente e morreu. É por aqui? Ixi. Estreito. Olha o cara lá. Olha o cara lá. Não pega o tiro. Toloi, seu vesgo. Fala de play, beleza. Toloi, famoso pistoleiro de domingo à noite. Aí sim. Ó, o Lorde Castelo Branco. Valeu, Lorde Castelo Branco. Mandou o Pix pra gente, R$2. Esse jogo é inesquecível. Valeu pela escolha, Toloi. Tamo junto. Obrigado aí, Lorde Castelo Branco. Obrigado pelo apoio. Obrigado pela presença de sempre aí nas lives. Valeu, cara. A galera pediu bastante, né? Pra eu continuar o Medal of Honor. Então vamos. Então vamos. Vocês pediram? Vamos. Ó, me dá um cantinho aí, ó. Aí, ó. Lifezinho. Cheio de porta que não abre. Vamos pelas que já estão abertas, então, né? É por aqui, né? Encontrar o local do depósito de munição. Os caras não acho. Falou, Juliana Denis. Muito top suas lives. Valeu, Juliana. Obrigado pela presença. Seja bem-vinda. Só perde para o pistoleiro veloz, falou Fernando Krambeck. Williams Napoleão vai jogar os outros jogos... O Sol Medalha de Honra. Não, eu pretendo jogar outro tipo de jogo também, né? Os Call of Duty, pelo menos os primeirinhos. Os primeiros Call of Duty, né? É, e também, Williams, outros jogos mais fantasiosos, tipo Doom, Duke Nukem. Duke Nukem a gente já jogou, né? O Doom também. Falta o Doom 2, Quake. Fala, Douglas Mesquita! Muito obrigado, cara. O Douglas aí mandou... 10ão de Pix pra gente. Olha, boa noite. Joguei muito no PS1 o Siphon Filter. Deixa aí minha sugestão. Obrigado, cara. Ele já tá na minha lista aqui, o Siphon Filter, tá? É, eu não sei jogar o Siphon Filter, vou ter que aprender. Mas talvez eu faça isso em live mesmo pra vocês me ajudar, beleza? Obrigado pelo apoio, cara. Tamo junto. Valeu mesmo. Siphon Filter, eu sempre ouvi falar muito bem dele. Já vi outros canais fazendo live, né? Mas eu não manjo nada do jogo. Vou ter que aprender, hein? Se vocês tiverem a paciência... tiverem a paciência de me ver fazendo só coisa errada. Então, fica aí o convite, né? Quem sabe nas próximas semanas aí eu trago o Siphon Filter também. O tal do Vigilante 8, que a galera fala bastante também, do Play 1, né? Play 1 tem muito jogo bom, né, galera? Tem muito jogo bom. Quisera eu ter tido um Play 1. Na verdade eu tenho, mas eu fui comprar o Play 1... depois que eu já tinha uns 30 anos de idade, né? Aí pergunta se eu liguei o Play 1 alguma vez pra ver se... pra jogar. Nunca. Aí eu acabo jogando só nos emuladores, né? Ó, o Rodrigo Bruno falou Black do PS2. Esse tem que jogar também. Tá na lista aqui, não se preocupem. Já jogou Power Slave? Power Slave? É um jogo assim meio dos faraó? Me fala aí, ô Williams. Não é meio faraó assim e tal? Meio no Egito, não? Umas paradas assim? Em primeira pessoa também, né? Um jogo de primeira pessoa, não é? Esses dias eu comprei, alguém me mandou mensagem, falou, Toloi, tá quase de graça o Heretic e o Exen lá na Steam. Aí eu fui lá e comprei. Comprei, tava R$4,50 cada um, se não me engano. Aí comprei o Heretic, o Hexen e o Hexen 2. Acho que foi isso, acho que é isso. É a primeira pessoa, né, Williams? É, então, esse nome não me é estranho, Power Slave. Eu acho que naquela época eu cheguei a jogar esse jogo. Ai! Bate neles! É que tem mais um me atirando. Valeu, Haroldo! Pera aí que eu já vejo sua mensagem, Haroldo. Eu tô no meio de fogo cruzado aqui, Haroldo. Socorro, Haroldo! Aí, ó. Morreu? Morreu. Vou até pegar a muniçãozinha aqui. Por que que não pega, pessoal? Vou pular aqui em cima. Ué, eu tô errado? Por que que não pega? Não entendo. Deixa eu ver aqui a mensagem do Haroldo novamente. Vou botar na tela aqui. Passou muito rápido, Haroldo. Ih, ó. Pera aí. Por que que tem hora que a ferramenta aqui parece que ela... Tá demorando pra me exibir as últimas mensagens aqui, galera. Será que tá... O que tá acontecendo? Por exemplo, ó, cadê a mensagem do Haroldo? Que eu ia colocar na tela aqui de novo. Ué. Sabe quando parece que tá fora de ordem? Hoje é dia 18, né? Ó, as mensagens 18 começam aqui no Carlos. Tal, Wagner, Alexandre. Cacildes, cara. Eu ia botar tua mensagem na tela aqui, não. Eu espero que daqui a pouco apareça aqui. Cacildes. Mas valeu, obrigado pelo apoio. Daqui a pouco, aparecendo aqui, eu boto a mensagem de novo na tela. Que não sei porquê, cara. Tá lerda a ferramenta aqui. Deixa eu abrir aqui também o Streamlabs. Aguenta aí, pessoal. Não entendo que essas ferramentas param de funcionar no meio da live. No meio da live. Tava funcionando até agora. Aí eu vi que uma mensagem e não apareceu. Ué. Cadê aqui, ó? Eventos recentes. Tá aqui, ó. Deixa eu ver se por aqui eu consigo botar a tua mensagem de volta na tela. Tá aqui, ó. Haroldo mandou aqui R$2. Tandera, sou o Haroldo. Sou eu, Haroldo. Ô, Haroldo, é você, Cacildes. Falei desse jogo outro dia. Você lembra? Carnaval estava complicado enviar Pix nas últimas duas lives. Não enviei, pois estava em coma alcoólico. Meu Deus, Haroldo. Valeu. Você que é o Tandera, então. Tandera, sou eu, Haroldo. Valeu, Haroldo, obrigado aí, cara. Então foi você que me falou, né? Pra continuar o Medal of Honor e o Underground. Eu lembro que alguém me falou, aí eu até respondi assim, né? Tipo, cara, é que, tipo, não sei se a galera vai querer que eu traga Medal of Honor, né, agora e tal, porque fazia pouco tempo que tinha jogado, né? E daí tem o pessoal que não gosta mesmo, né, de jogo de primeira pessoa, assim, e tudo mais, né? Mas daí eu fui ver a última live de Medal of Honor, já tinha sido uns 3 meses atrás, cara, como... Passa o tempo, velho. Como passa o tempo? Aí eu falei, não, então tá aí. Já deu tempo suficiente, né? Vamos voltar pro Medal of Honor. É isso aí, Williams. Então é isso aí, no Egito, né? Eu lembro desse Power Slave, cara. Eu tenho que anotar ele aqui. Tem que anotar que eu... esse tava esquecendo total. Isso aí, acerta a parede, seu palhaço. Ó, a gente não encontrou ainda o local de armazenagem. Ô, louco! Mas tá chovendo o homem? Eu acho que ele pulou da janela ali, né? Ó, o cara, foge não. Tô agradecendo aqui, então, mais uma vez o Haroldo. Valeu, Haroldo. Obrigado aí pelo apoio, cara. Tamo junto, hein? Vou só voltar aqui. Olha, só tá desincronizado total aqui as mensagens, pessoal. Deixa eu ver se vai aparecer agora do... Ó! A última que aparece aqui no histórico é do Lorde Castelo Branco, que foi às 22h21. E do Haroldo, que foi agora, não tá aparecendo. Cara, bugadaço. Totalmente bugado. Meu Deus. Eu tô com saudade do rifle, galera. Será que vai ter alguma fase que a gente usa o rifle? O rifle é um tiro só, pou! Foi, né? O cara já tomba. Eu gosto de jogar com rifle. Tá. Lifezinho, ó, só pra constar, né? Olha, tem um, tá bugado aqui atrás, né? Uma muniçãozinha tá bugada. Acho que será que essa munição aqui é da pistola, galera? Ó, porque já tem 50, né? Deixa eu gastar aqui um pouco só pra ver. Eu tô batendo... Ah, é da pistola. Eu tentando pegar e não pegava, porque já tava no máximo, né? Rafael Mourão, você já jogou? É o Capitão Cloud 97. Nunca joguei, cara, nunca joguei. Tem gente que me deixa sugestão, né, falando desse jogo. Tá na fila, tá na fila. Opa, aperta o botão pra pegar o mapa. Tem um mapa aqui, ó. Era um mapa que eu tinha que achar? Meu Deus, eu não sabia, velho. Era um mapa. Deixa eu ver mais mensagem de vocês aqui. Se tiver um dia, joga Jack Chan Stunt Master. Eu vou jogar, Michel. Pode deixar, eu vou jogar assim em live aqui, viu? Beleza? O FGC Lucas Torres, você já jogou Onimusha no PS2? Nunca joguei, Lucas, você acredita? Eu nunca joguei nenhum jogo de Play 2, galera. Sério, nunca joguei nenhum jogo de Play 2. Fala, Everton Vieira, Medal of Honor top. Fala, Dutch Schiffer, salve, Toloi, boa noite. Seja bem-vindo, Dutch Schiffer. Ai! Safado, ele veio bem sorrateiro. Ué, por que não pega a munição do cara ali, pô? SMG Rounds. Ô, cara aí. Meu Deus do céu, saiu da onde, meu? Escondidinho, hein? Escondidinho atrás da parede. Será que tem coisa aqui? Acho que não, né? Essa caixa eu não quero, essa é cenário. Tô com medo lá fora, hein? Aí, ó. Ó, ó. O que você tá fazendo aí, cara? Ele tá mirando pro lado errado, né? Ixi. Pulou ali o Tarzan. Capotou. Deixei um life aqui dentro? Não. Tinha deixado lá na outra sala, né? Peraí. Aqui, né? Ou eu peguei? Não, peguei não. Tá aqui, ó. Aí. Esse é o... É mochila grande, inclusive, né? Programador Marques, seja bem-vindo. O gráfico do PS1 tá bonito. Por que será? É um filtro? É via emulador, viu, programador? Eu tô usando aqui o Duckstation. Através do emulador você consegue jogar a resolução que você quiser, né? Pra... No caso do Play 1, né? Porque como o Play 1 é tudo polígono, né? Tudo 3D. Então, com os hardwares de hoje, você consegue renderizar um jogo antigo, né? Com a qualidade atual, né? Mas é claro, só lembrando que ele só faz o milagre acontecer. Vai tomar um tiro na bunda. O milagre só acontece para o 3D, né? A textura, por exemplo, ó, essa parede aqui, ó. Olha o tamanho dos pixels, né? Maior que meu dedo aqui, ó. O tamanho do pixel aqui, ó. Né? Tipo, tamanho... 3, dá 5 vezes o tamanho do meu dedão aqui, né? O tamanho do pixel da textura. A textura não foi feita... Não foi remasterizada, né? Mas, quando você joga jogos de Play 1... Por exemplo, Resident Evil fica lindão no Duckstation aqui. Fica lindo, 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 né? Então, os polígonos ficam em HD. Mas as texturas não, né? Compreendeste? Olha o Penquinha. Penquinha mandou aqui um pix de 5 reais. Grande clássico, não tive a oportunidade de jogá-lo no PS1, mas joguei no emulador. Boa, Penquinha. Aí sim, cara. Jogo bom tem que ser jogado, pessoal. Seja no console real, seja via emulador. Eu só jogo nos emuladores, né? Porque eu não tenho coleção, né? Não tenho os consoles, né? Deixa eu só ver aqui a mensagem de vocês. Tô lá, já jogou o Driver? Perguntou Flávio Ferreira. Ainda não, cara. Ainda não. Jack Chan do PS1 tem combos maneiros, ó. Vou querer aprender a jogar, hein? Jack Chan do PS1. Meu Deus, fogo cruzado. Sai pra lá, sai pra lá. Tem uma caixa ali que dá pra quebrar. Oi. Tiro na virilha. Caiu duro um homem ali. Vê o que tem ali, ó. Life, beleza. Vai tirando na bunda do alemão, é isso aí. Olha que massa ele capotando lá em cima, cara. Não foi ainda. Achei resistente, né? Ó, vou levantar de novo, ó. Homem de Deus! Morre de uma vez. Olha o Junior Guerra Toloi. Se você não jogar os jogos do Call of Duty, tudo, PS2, aguarde o processo. Ô, louco, calma, calma. Calma, Junior. E o nome do Junior é Junior Guerra. Então, tem que ouvir o que o Junior tá falando, hein? Senão... Bicho é da guerra. Pode deixar, Júnior. Vou jogar assim, cara. Ô, louco. Fala, Alex Simão. Joga isso com Monkers. Boa. Mais um jogo que todo mundo fala bem dele. Eu não conheço. Nunca joguei, né? Tem dois caras ali? Olha lá. Tem dois caras. Ou não. Não, era um só. Mas parecia que saiu um braço para um lado, um braço para o outro. Fala, Gabriel da Silva. Beleza. Salve. Seja bem-vindo. Quero ver Alien Trilogy com esse emulador. Deve ficar lindo, cara. Deve ficar lindo. Procura. Pode procurar aí no YouTube, ô programador. Procura aí pra você ver. Certeza que já tem vídeo da galera jogando no emulador no Duckstation. Cara, deve ficar muito bonito, cara. Esse é outro jogo que eu queria jogar aqui. A galera me recomendou. Tal do Alien Trilogy. Quem foi? Quem foi? Quem foi? Quem foi? Quem tá me atirando? É você? Sai da parede aí, cara. Covardão. Covardão. Fala, Gessé. Seja bem-vindo, Gessé. Toloi joga Shipdog é um novo chamado Ship Raider. Uai, Gessé, você não teve aqui? A gente fez live até zerado Ship Raider. Pra você ter uma ideia, eu joguei duas vezes já. A gente começou fazendo umas lives lá em 2021, se não me engano. Aí eu não zerei na ocasião. A gente fez acho que umas 3 lives. E daí a galera pediu. Aí eu acho que foi em 2022, final de 2022 a gente jogou até zerar o Ship Raider. O jogo do coiote, né? A gente foi até zerar, fizemos as fases secretas. Olha o truck aqui, ó. Passamos a fase. Mas valeu, Jacé, obrigado pela sugestão, mas depois dê uma olhada aí. Olha nos vídeos aí, na lista de vídeos ao vivo. Vai lá pra baixo, você vai ver. Eu acho que foi lá em 2021 pra 22, Acho que foi, a última vez acho que foi em 2022 que a gente zerou aqui o Ship Raider. Ship Raider. Quantos tiros na virilha? 14, 65 na cabeça. Eu tô melhorando, pessoal. Excelente! Ó! Ganhei excelente. Inacreditável Futebol Clube, hein? Meu Deus do céu. Fala, Júnior Bário. A trilha sonora desse jogo é fantástica. É verdade. É verdade. Vou procurar essa live. Procura lá, GC. Procura lá. Altas risadas, cara. Aquele jogo é muito divertido, cara. É muito divertido. Eu tava jogando pela primeira vez, né? Claro, ó, depois aí já era a segunda. Mas quando eu tava chegando na metade do jogo pro final, aí eu não conhecia nada, cara. Nossa, teve umas fases que eu empaquei. Aquele carinha vermelho que você tem que ficar girando... Aquele chefe, né? Tem que ficar girando em torno dele pra deixar ele tonto. Cara, ali eu quase que abandonei o jogo, velho. É difícil, eu sou totalmente descoordenado pra jogar no controle analógico aqui, cara. Eu não tenho coordenação nenhuma. Olha lá, o Luciano Ramos falou que joguei demais CDs de 10 pila. Boa noite, boa sorte com o canal. Valeu, Luciano Ramos. Obrigado, hein? Obrigado aí pela mensagem. Esse jogo é fantástico, né, cara? Esse jogo é muito bom, hein? Ó, o Edvan Souza falando. O Duckstation é um dos emuladores, né, mais otimizados que já vi para PS1. Antes, eu usava um outro, né, que era o Beetle. Como é que é? Beetle PSX HW. Era outro emulador que eu usava. Que é bom também, Mas o Duckstation tá bem mais à frente, galera. Duckstation, quem tiver perguntando o nome dele, ó. O Everton Vieira tinha perguntado o nome do emulador, mas alguém já tinha colocado. Eu vou colocar em caixa alta aqui, ó. Duckstation. Ó, coloquei no chat aqui, tá, galera? Duck, de pato. É o pato. O símbolo dele é um patinho, inclusive, né? É o Duckstation, a estação do pato. Esse é o nome dele, né? Fala, Maurício Souza. Há quanto tempo, Maurício? Seja bem-vindo aí, cara. Qual o seu jogo preferido do PS1? Perguntou o Zombie Retro. Cara, não sei te responder, velho. Não sei te responder. Porque até agora eu joguei, sei lá, meia dúzia de jogos do Play 1 só. Uns 6 jogos no máximo. Aqui no canal a gente já jogou o Road Rash 1, o Road Rash Jailbreak... A gente já jogou, então, o Ship Raider, que eu tava falando antes ali, que é do Coyote. O Medal of Honor. Agora esse outro Medal of Honor aqui. Tem mais jogos que eu não tô lembrando agora, que a gente já jogou. Do Play 1. Mas eu não joguei PlayStation naquela época, né? Lá em 1997, né? Eu não joguei. Eu só vi os outros jogando. Então, não sei dizer, não sei responder pra você. Eu não tenho jogo preferido ainda. Vou ter que jogar tudo pra poder saber. Ó, o Flávio Ferreira Lisboa, tudo via RetroArch. Na verdade, o Flávio, o Duckstation não precisa do RetroArch. O Duckstation ele roda à parte. Se você estiver rodando pelo RetroArch, daí você tem que achar um outro emulador. Que daí eu recomendo esse que eu falei, que é o Beatle, sabe os Beatles? Então é Beatle PSXHW. Fala TTP1 Gama. Obrigado pela descrição. E daí aí, esse sim roda por dentro do RetroArch. O Duckstation daí não precisa do RetroArch. O Duckstation é um software à parte, né? À parte, daí você não precisa usar o RetroArch, no caso, né? Olha lá, o Leandro Megarock falou, eu lembro que eu usava o Blim. Eu também usei o Blim, cara. O meu primeiro emulador de Play 1, né? Que eu rodei na época lá, que eu tinha, sei lá... Meu computador era um Pentium. Pentium 100. 100 MHz, acho que era. Com um drive de CD de... Ah, acho que já era de 8X. O drive de CD de 8X. E eu botava o CD do PlayStation, né? No drive de CD e conseguia emular pelo Blim, cara. Bem lembrado, o Blim também eu usei naquela época, hein? Muito bom. E o Biano Vargas perguntou, já jogou o Bugs Bunny Lost in Time do PS1, aquele jogo do Pernambuco? Não joguei ainda não, Biano. Não joguei. Alguém já me falou dele, provavelmente já tá na minha lista aqui, tá? Olha lá, 3 missões novas aqui, hein? Encontrar o quê? Os registros do navio, é isso? Shipping. Shipping é navio, né? Encontrar o disfarce, é o segundo item. E o terceiro item, Radio American Fleet. Quer dizer, deve ser contactar os americanos através com rádio. Será que é isso? Não sei. Vamos que vamos, só vamos então. Vamos ver o que nos espera, né? Agora, esquerda ou direita? Ah, acabei de sair de trás do caminhão, ó. Oi! Esse cara vai me ver? Droga, já tinha um cara aqui do meu lado, velho. Ó, o cara tá atirando de costa! Esses caras são muito inteligentes. O cara tá vivo! Meu Deus do céu, quase que eu fui pra fita aqui, pessoal. Fiquei no meio do fogo cruzado. Você tá de brincadeira. O cara veio tranquilo, achei que ele não ia fazer nada. Aí ele soou o alarme, o alarde, ele deu o alarde. Tem alguém falando. Parece uma passagem secreta aqui, não? Essa caixa tá diferente. Só testando, só testando. Vai que tem uma passagem secreta ali, né? Volante Alex Júnior joga o quê? Crash Team Racing. Esse eu não conheço, cara. Alex Júnior... Faz assim, Alex, deixa a mensagem a qualquer momento, em qualquer vídeo do canal aqui, falando exatamente isso que você falou aí, ó. Fala Toloi, joga aí o Crash Team Racing do PS1. Por quê, galera? Porque, né, as mensagens que ficam aqui no chat é muito difícil pra eu depois ter que ler tudo, né, todas as sugestões e anotar, né. Mas quando vocês deixam comentários nos vídeos, aí com certeza eu vejo, né, porque daí eu vou responder, eu sempre respondo todos os comentários, né. Então, daí na ocasião eu anoto. Eu anoto as sugestões, né? Boto na lista. Minha lista tá gigantesca já de sugestões, pessoal. Mas um dia eu vou jogar, hein? Um dia eu vou jogar. E daí, que nem eu falei, né? As mensagens aqui do chat... Opa, passagem secreta aqui, ó. Não é? Mas não... Tem que empurrar essa caixa. Dá pra quebrar? Dito e feito. Passagem secreta. Levanta, filho. Intruder! Quê? Intruder? Quem falou? Meu Deus do céu, cadê o cara? Ali, ó. Escondidinho ali. Mas por que ali, cara? Ó. Não dá pra subir, né? Talvez dê pra dar a volta. Porra, não é tão secreta essa passagem aqui. Se o cara sabia que eu tava ali. Joga Silent Hill, falou Júlia César. Boa. Outro que... Só conheço pela fama. Só conheço a fama. E não ia sair o remake dele? Ia sair o remake, né? Vai encontrar os não sei o que, não sei o que. Aqui foi de onde eu saí? Então, pera lá. Vamos pra cá. Aí cheguei nesse outro caminhão. Beleza. Vamos dar a volta. O caminhão tem alguma coisa? Tá vazio. Deve ser por aqui, ó. Dá a volta no caminhão. Aí, ó. Mais um cara lá. Nossa senhora! Os caras são ninja, velho! Acabou! Acabou a munição! Não tô entendendo nada que o senhor tá falando! Senhor alemão. Tá. Galera, acho que essa fase aqui vai ter pouquíssima munição, hein? Eu peguei ali, então, mais 16 balas. Vou com a pistolinha aqui, hein? Melhor jogo que eu joguei no PS1 foi o Silent Hill 1, falou ali o Leandro Mega Rock. Por que que não pega essa arma aqui, galera? Eu queria tanto pegar um rifle. Jogar de rifle, né? Vamos com calma. Blin é velho mesmo. Ó, essa aqui é silenciada, né? Putz, mas não adiantou nada, o cara. O cara pulou imediatamente. Tum. Legal o barulhinho quando pega no capacete. Tum. Boa noite, o Wallison Bruno. Seja bem-vindo, Wallison. O Jonas perguntou se você conhece o emulador Redream de Dreamcast. Não conheço, cara. Até agora eu não rodei nenhum emulador, nenhum emulador, nenhum jogo de Dreamcast, cara. Nem pra testar, velho. Você acredita? Preciso testar. É, esses outros consoles. Nem o Sega Saturn eu não rodei ainda. Ninguém aqui. Ninguém é colar. Ó, um cara aí. Oi! O cara não me viu, velho. Eu parei na frente dele. Olha que trágico. Dropou um life. Fala guitarrista de quarto, Resident Evil Nemesis, estou jogando. É o 3, né? Muito bom, né? O 3 é bom também. Um cara ali. Oi! Intruda! Cadê? Vai vir, não? Cadê? Fala, Andrews. Andrews Monteiro. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado pela inscrição, Andrews. Fala, Beto! Beto Portnoy, beleza? Isso do Nemesis. Boa. Joguei muito Mortal Kombat e Samurai Shodown no Mami. É, o Walter. Walter é dos fliperamas, igual eu aí, ó. Esses jogos de arcade eu adoro, cara. Sou viciadão em jogo de fliperama, hein? Joguei bastante o Samurai Shodown 2. Jogava bastante com o Genjuro. E com o Haumaru. Já tem vídeo aqui no canal, inclusive, né? Acho que eu zerei com o Genjuro. Caramba, como que não morreu aquele cara lá em cima, pessoal? Ah, você tá de brincadeira. Agora ele vai abaixar? Agora que não pega ele nunca mais. Tô pegando a parede, ó. Ferrou. Mas eu... Ah, o cara lá. Pô, pistolinha, você já foi melhor, hein? Ó, não morreu, galera. Ah, morreu sim. Ó, o cara ali. Fugiu. Safado, cara. Bota a cara aí. Miserável. Miserável. Como é que é? Abrir a porta? Qual a porta? Isso aqui é uma porta? Fala, JRHCX. O cara fugindo. Meu Deus do céu. Ó, é ruim de mira demais. O cara tá com dor no ombro desse... Peraí, peraí. Aqui, galera, ó. Pegamos, então, os documentos que a gente precisava pegar. Beleza. Fala, Alessandro Donizete. Você deve gostar muito desse jogo. Já fez uma live zerando esse jogo. Não tem muito tempo que você fez live. Era outro jogo, tá, Alessandro? Não era esse, tá? Era o primeiro Medal of Honor. Esse aqui é o segundo. Olha, o Alessandro... Lembra que eu falei, galera, que tem gente que não gosta de Medal of Honor? O Alessandro Donizete é um deles. Valeu, Arudo! Mandou aqui mais um apoio pro canal Toloi Games. Muito obrigado pelo Pix de R$3. Twisted Metal do Play 1. Coloca na lista aí, amigo. Muito bom. O Driver 1 e 2 sem comentários. Crash também. Valeu. Acho que todos esses já estão na minha lista, viu, Arudo? Obrigado aí, cara. Obrigado por enfatizar mais uma vez esses grandíssimos games aí do Play 1, hein? Vamos por aqui agora? Ó, agora eu tenho um pouquinho mais de bala da MP40, né? Não é por aqui, deve ser... Opa! Oi! Ó, a MP40 é mais porreta. Eu tô tentando economizar a bala aqui, né? Peguei... É bala de pistola, engraçado, mas é um rifle que os caras dropam. Eu passo por cima, ele pega munição de pistola? Não tem algo errado nessa história, hein, pessoal? Tá errado isso aí, cara. Silent Hill 2, um dos melhores jogos da série, sem dúvida, falou Vitor. É, que mais? Deixa eu ver, ó. A Lara perguntou qual emulador você usa pra jogar jogos de arcade e tem dificuldade pra jogar arcade no PC. Lara, eu uso o MAME, né, o MAME, ou o Final Burn Neo. Final Burn Neo, que eu até prefiro. Fugiu, safado. Mas é, eu uso esses emuladores, né, tudo por dentro do RetroArch, né? O RetroArch é um software onde você bota todos os teus emuladores, né? Meu Deus do céu. Olha o cara aqui. Morri. Morri, pessoal. Meu Deus, pega aquele life lá. Pega o life. Pega o life. Quase. Aqui deve ter alguma coisa, né? Ah, a caixinha é igual, só que tem hora que ele diz que pegou bala de pistola, tem hora que ele diz que pegou a bala, né, da metralhadora. Ah, então... Porra, jogo. Não faça isso comigo. Fica mentindo pra mim. A porta não pode abrir. Fala, Doug Babescu, beleza? Cadê o Lemmings? Calma, calma. Tudo a seu tempo. Fala, WSOG. WSOG, beleza? SOG. Medal of Honor lendário. Muitos bons jogos, com certeza, cara. Fala, Black Milson. Boa noite. Seja bem-vindo, Black Milson. Que mais? Júnior Poseidon, falta lá. E se tu jogar algum jogo da franquia Unimusha, não joga o primeiro. Não, porque ele é muito... Não é muito... Como é que é? Não é muito bom. Ele deve ser ruim, tá? Jogo bom mesmo é o terceiro e o quarto. Terceiro e o quarto Unimusha. Valeu pela dica. O Biano Vargas Toloi precisa fazer um vídeo mostrando a lista pra gente. É verdade. Ah, agora eu morri. Fiquei no meio do fogo cruzado aqui, ó. Virei alvo fácil. Mas tem que ter um lifezinho aqui, né? O cara tá vivo? Aqui ele tá pensando na vida. Ô, safado, morre, cara. Será que não vai ter um life aqui, pessoal? Não, vamos vasculhar, que é pra ter, hein? É pra ter. Nada aqui. Nada ali. Não é possível. Peraí, peraí. Não. Tô frito, hein? Vou subir aqui, vou morrer, certeza. Valeu, Lara. O Dutch Schiffer, acho que o Toloi vai ter que aumentar o número de lives na semana pra zerar todos esses games. Não tenho dúvida, cara. Não tenho dúvida. Porque só uma live por semana não é o suficiente, né? Pra zerar em live, né? Valeu, Alexandre Moura. Ih, acabou as balas, galera. Alexandre Moura, obrigado pela inscrição. Seja bem-vindo aí, cara. Não tem nada aqui. Ih, pessoal, com esse life não vou muito longe não, hein? E caí. Nossa. Se eu quisesse voltar, não tinha nem como, né? Tô procurando life. Ouço passos. Ouço passos. Tá ali, olha, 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 olha. Meu Deus do céu, eu gastei 7 balas no cara e o cara não morreu. Me explica como é que faz o segredo da longevidade desse cara, porque... O cara tava de colete à prova de bala. Aqui tem que ter life, hein? Aqui tem que ter life. Barulho é esse? Mas tem alguém tomando banho? Ah, tem alguém tomando banho, ó. Tem como disfarce. Parece uma mulher tomando banho, vocês estão ouvindo? Fala, Ricardo Lima, boa noite. Tem uma mulher tomando banho. O que eu faço? Fala, Lipão. Seja bem-vindo, Lipão, boa noite. Alô, público também, jogue primeiro Metal Gear Solid do MSX. É muito jogo bom, né, galera? O que eu faço? Eu tenho que abrir a porta e tirar foto da mulher? É pra mandar nudes? O que eu faço, galera? Tira foto? É isso mesmo? Eu tenho que abrir a porta e tirar foto da mulher? Vai que não é uma mulher, né? Eu tô falando que é uma mulher. É isso mesmo? Ah, não, bloqueamos a porta. Olha, vocês estavam me induzindo, galera. Bloqueamos pra ela não sair. O que eu faço agora? Pera lá. A gente tá disfarçado, mas a gente continua com as armas. Então agora eu tenho que... Ah, entendi. Tipo assim, eu vou... Ah, claro, porque a nossa personagem é mulher também, né? Tá certo. Então vou fazer me passar por ela. É isso? Abre a porta. Então ninguém vai me atirar, certo? E pra onde que eu vou? Então eu tenho que agora achar o rádio American Fleet. Ó, ninguém vai, né? Ninguém vai achar que eu sou espião, né? Ó, posso andar por aí de boa, né? Não, pode abrir. Que medo, cara. Essas missões de você ter que estar apaisando, assim, é as que me deixam mais nervoso, cara. Ah, eu tava precisando muito disso. Tá, munição não preciso, porque agora eu tô disfarçado. Não sei até quando eu vou ficar disfarçado. Ainda bem que esse cara não pede identification. Tá, ali foi de onde a gente veio, então eu deixei pra cá, hein. Antes de travar a porta, podia tirar uma fotinha. Podia, né, Divan? Aqui abre? Não. Não é pra cá. Deixa eu passar, meu amigo. Deixa eu passar. O que você falou? Deixa eu passar. Não. Aqui, ó. Ferrou, pessoal. Tiro na virilha. Não morreu. Ferrou. Meu Deus, os caras não morrem. Os caras são imortal, não é possível. Sai da frente, que eu quero passar. Ferrou. Não tem como sair daqui, pessoal. E agora ferrou. Tô frito. Tô frito. Tô indo manjo de furtivamente, ó lá. Cacildes. Espera que já chegou mais mensagens aqui, né? O Santos mandou aqui uma mensagem. Calma que eu já leio. Mas não vou sobreviver, né, galera? Podia ter coquetel molotov, eu não tenho. Tinha que ter mostrado o papelzinho, galera. Óbvio. Começa de novo. Tudo bem. Faz parte. Faz parte. Olha lá, ó. Agora é comédia com essa máquina fotográfica. Cara, mas... E a pistola, cara? A pistola não tá tirando nada, meus amigos. Pega minha tranca. Your papers, please. Se mirar a câmera neles, fazem pose? Fazem nada, Raul. Ela mostra... Você aperta o botão de tiro, no caso aqui, né? Ela não tira foto, ela mostra o papel. Morreu. Likes oscilando? Valeu, Nelson Santos. Deixa eu colocar tua mensagem de novo aqui na tela. Ó, agora a mensagem do Nelson Santos apareceu aqui na lista. Valeu, Nelson Santos. Mandou aqui um Pix 10 reais pra gente. Quero ver um dia você zerar Quake 2. Prometo que vou zerar. Prometo, Nelson Santos. Obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio de sempre. Nelson Santos, que já é membro aqui do canal e apoiando aqui mais uma vez na live. Valeu, cara. Obrigado. Tá, foge daí. Olha, se for um tiro bem dado na fuça, é uma só, né? Olha lá, olha lá, ó. Nossa senhora! Esse cara é ninja. Pulou um ninja aqui na minha frente. Não morreu. Cara, a pistolinha não tá pegando mais, hein? A pistolinha já foi boa um dia. Tiro no traseiro. Agora tu foi. Caramba, hein? Ui, travei. Nossa senhora, o cara pula que não ninja mesmo. Safado. 777 likes. Ô, número bonito, hein? Aí sim, galera. Muito obrigado a todos que deixaram um like na live aí. Tamo junto. Vamos lá. Vamos avançando. É o quê? Alto, ele falou. Você tá com problema? Nós temos a solução. Ah! O gritinho dele. Morreu? Ai, meu Deus do céu. Cara, esses caras são muito resistentes contra a pistolinha. Acho que é por causa do capacete, será? Vamos de novo. Talvez nem for atrás daquela passagem secreta, nem nada. Pera aí. Mas aqui tinha alguma coisa? Tinha um cara aqui. Oi! Só um tiro na fuça. Ai, ai, ai. Ó, o cara não me viu. Não, mas tá certo. Se a pistola você der um tiro bem certinho na cabeça, aí vai uma só, né? Olha lá, ó. Aquela hora acho que eu tava errando. Eu fiquei nervoso, galera. Fiquei nervoso. Como é que é? Eles fazem pose? É mesmo? Vocês não estão me zoando, então? Pum. Ah, agora deu prejuízo. Muito tiro. Cadê os caras? Como é que era aqui mesmo? Parado! Como que você ouviu, cara? Foge não! Olha que safadinho! Ah, viu! Beleza. Mais um ali. Ai! É, tem que arrancar o capacete dele primeiro. Senão não pega. O capacete dele é duro. Então, vamos lá. Abre a porta. Meu Deus. Não esperava ser recepcionado. Meu Deus do céu. Alvejamos o cara inteiro. Tá todo... Virou uma peneira. Pega o arquivo. Beleza. Que é a primeira. Tá. Agora vamos lá achar o disfarce. Olá. Olá, doutores. Valeu, Steve. Muito obrigado, Steve. Obrigado pelo apoio. Peraí que eu já leio tua mensagem. Eles fazem sim, então. Fazem pose. É, mas se você fizer muito, eles reclamam. Entendi. Não, mas então é aquele esquema, então. Tem que mostrar o papel e daí... É isso? E daí eles vão parar pra tirar foto, é isso? Valeu, Haroldo, mais uma vez aqui mandando 5 reais pra gente. Obrigado. Use o kit extra no direcional. Twisted Metal 2 enviei errado. Harvest Moon também é bom. Ótimo canal de jogos antigos, sem problema com a patroa hoje. Valeu, Haroldo. Muito obrigado aí. Várias frases na... Aí, ó, cadê a mensagem da... Oh, meu Deus do céu. Não sei, cara, por que tua mensagem não tá aparecendo aqui. Mas que coisa. Deixa eu só ver se não aconteceu uma parada aqui de novo. Meu Deus do céu. Eu acho que eu entendi o que aconteceu. Ah, entendi. Ô, Haroldo, você tá mandando a mensagem lá no Live Pix, cara. Por sorte... O Live Pix ainda tá configurado aqui no meu OBS. E daí, por isso que tá vindo as... Eu tô conseguindo receber as mensagens. Meu Deus do céu. Peraí. Fala, Túlio! Agora que eu tô entendendo, galera. Então, peraí, deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver se eu consigo repetir algumas mensagens. Então, do Haroldo aqui. Deixa eu ver se ele vai exibir de novo. É que, ó, o Live Pix é meio bugado, cara. Tá, mas espera lá. É, o Haroldo tinha mandado... Não, beleza. Deixa eu ver se ficou alguma mensagem sem ler aqui, ó. Porque agora que eu abri o Live Pix aqui, que é a outra plataforma, né? Que eu já não tava mais usando. Será que eu deixei o link errado, pessoal? Mais uma vez? Só faltava, né? Eu sou desses, né? Pera aí, galera. Pera aí. Ah, galera. Eu fiz besteira de novo. Tá explicado. Agora já ajustei lá. Valeu, Fabiano. Seja bem-vindo, Fabiano Blansky. Galera, mais uma vez eu fiz aquela bobagem de pegar o link antigo, né, do Live Pix. É por isso que a galera tá mandando mensagem que tem hora que não chega no meu histórico aqui. Agora que eu fui abrir o Live Pix, tá tudo aqui, ó. Mensagem, 2 mensagens do Haroldo, 3 mensagens do Haroldo, na verdade. Mais as mensagens do Tandera. Douglas Mesquita, que o Douglas Mesquita tinha falado, joga muito no PS1 Siphon Filter, Douglas Mesquita, beleza. O John Wick tinha mandado. O Ruivo lá do canal do Tandrillion, né? O Sandro mandou aqui então, veio aqui pelo Live Pix, beleza. E o Wesley também. Beleza, galera, obrigado a todos que mandaram pelo Live Pix. Eu tava errado o link ali, mas eu vou ficar de olho aqui nos dois, não se preocupe, hein? Valeu, seja bem-vindo aí. Quem se inscreveu? Douglas De Luca. Vamos lá, pessoal, vamos lá, vamos lá. Aí é, aí é. Tinha um cara aqui ainda. Peraí que tem um lifezão aqui. Apareça, apareça. Ó. Oh, que danado. O homem invisível. Ah, velho, assim não dá, né? Ai, palhaço, cara. Não morreu. Ele parece uma barata tonta, assim, né? Quando ele volta ao normal, assim, ele tenta fugir, tenta correr. Bala de pistola. E bala de SMG, né? Quantos... Ah, não, tô com bastante bala de SMG. Vamos de metranca agora, né? Canal Top, valeu, Anderson Souza. Obrigado, cara. Obrigado pelo apoio aí. Obrigado pelo feedback. Tamo junto. Ixi, aqui é uma emboscada. Uma cilada, Bino. Vê se aparecem uns caras aqui na esquina. Olha, cara. Eles estão testando pra ver se a parede é... Pra ver se a parede vaza. Pra ver se atravessa o tiro na parede. Tem mais um cara aqui. Olha isso, cara. Engraçado. O cara parece uma barata tonta, velho. Ai, ai, ai. Chegou na tela Toloi Live Pix. Deu certo sem querer. Pois é, Divan. É que eu sempre deixo configurado. Porque eu fiquei imaginando, né? Não, de repente alguém salvou nos favoritos o link do Live Pix. E daí talvez nem uso o QR Code aqui, né? Nem uso o link que eu deixei no chat aqui também, né? Então por isso que eu deixo configurado. Aí o Haroldo mandando... Deixa eu ver, o Haroldo mandou por onde agora? Mandou pelo Live Pix, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Hoje tá de boa, Haroldo. Aí sim, cara, aí sim, aí... Dias bons, né? Dias bons, dias tranquilos, que bom, cara. Que bom que tá de boa. Beleza, agora eu não vou cometer aquela nubada, hein, pessoal? Imagino eu, né? Tem que pegar o disfarce, né? É aqui? Não, é mais pra frente ainda, né? Fuzilados todos. É, ó, o Corujão falando. Eu acho melhor sair matando eles mesmo do que andar disfarçado perto dos soldados com câmera. Eu também... Cara, eu morro de medo, cara, de andar disfarçado. Eu... Tipo, parece que eles a qualquer momento vão parar do teu lado e falar: ahá! Te peguei! Ai, cara. Né? Parece que é melhor. Não, vai dando tiro mesmo. Ó, aqui de novo, né? Então. Mas faz parte, o duro que faz parte da missão, né? Ó, ó lá, ó. É, encontrar o disfarce. Ah, e ó, ó. Ah, tá. E trapar, né? Tem que prender a fotógrafa aqui, né? Beleza. Trancamos ela. E tá ali tomando banho. De boinha. Fala, Fabiano Blansky. Cheguei agora, já me inscrevi no canal, muito massa. Valeu, cara. Obrigado por sua presença aí. Tamo junto. Espero que você goste do canal. Fala, Wallace Lima. Vai maratonar os Medal of Honor? Provavelmente sim, ô Wallace. Mas vai levar tempo, tá? Vai levar tempo, não é? Vai ser tudo em sequência, não, galera. Que nem eu falei, né? Tem gente que não gosta de jogos de primeira pessoa, porque tem cinetose e assim vai, né? Ó, aquela hora eu morri aqui, né? Deixou eu passar. Mas ele pediu os papéis, você viu, né? Seus papéis estão em ordem, ele falou. E o senhor? Ah, mas você vai deixar eu passar ou não vai? Deixou. Deixou. E agora? Ai, que medo, cara. Go ahead. Go ahead. Vai em frente. Deve ser aqui, né? A cara desse cidadão. Seus papéis estão em ordem. Falou. Então vamos. Ui, a porta abre pra fora. Sai da minha frente, homem de Deus. O cara tá me atrapando aqui, velho. Só faltava ele ficar brabo comigo e falar: não, volta. O Júnior Proceda falou, o Onimusha 3 tem o Jean Reno como um dos personagens jogáveis. Que massa, eu gosto daquele ator, cara. Eu adoro o Jean Reno. Ah, eu adoro esse filme também, o Wasabi. É o filme dele favorito meu, cara. Que coincidência você falar isso, velho. Ó o rádio, ó o rádio. Aí, vai cair meu disfarce, quer ver? Dito e feito, né? Era só pra chegar até aqui, né? Vai de metralhadora, né? Por que eu tô usando essa pistola? Eita, ferro! Filho da mãe! Vai vir mais, né? Cara, eu não posso morrer aqui, velho. E agora? Ah, acabou. E agora eu tenho que ir pra onde? Pula pela janela. Será? Eu fui achando que era por ali, não é que era mesmo, rapaz. Você tá de brincadeira. Tem que pular pela janela. O European Assault é aquele que tem que matar os comandantes nazistas no final de cada fase? Perguntou o Lucas Carvalho. Não faço ideia, Lucas. Vamos ver se a galera te explica aí. Ó, agora tiramos só uma estrelinha, hein? Fomos na média. Quantos tiros na virilha? 4. 31 tiros na cabeça. Tô melhorando o tiro na cabeça, hein? Walter Soares, tira a foto deles. Então, mas é só ser outro botão, então, né? Eu tava apertando o botão errado. Toda vez que eu apertava o botão, ela mostrava o papel. Eu acho que eu tinha que ter apertado o terceiro botão aqui, cara. Foi isso que eu fiz de errado, né? Vamos salvar. Tamo avançando, pessoal. Devagarzinho, devagarzinho. Tamo avançando. Esse jogo é referente à Primeira Guerra. Acho que é a Segunda Guerra. O Adler-Lemes. Adler-Lemes. Acho que é da Segunda Guerra, né? Vamos salvar aqui, ó. Salvar em cima. É contra os nazistas, né? Ah, tem que mirar. O Saliva Midas falando. Tem que mirar, como se eu tivesse, né, mirando a arma. Entendi. Com o R2 aqui do controle, né? Ah, então tá explicado. Eu nem passou pela minha cabeça usar o R2 com a câmera. Ai, velho. Vamos lá, ó. Isso aqui é o quê? Mais uma missão? Terceira missão? Terceira missão do jogo? Pois é, Walter. Acaba passando e não tirei foto dos caras. Ah, que ódio, né? Ó, mas já começamos com a câmera, ó. Então já vai ter a chance. Então é assim... Ah, é assim, ó. Que tira foto. Que tal? Virei fotógrafo. Agora sim. Tá, o que temos que fazer? Ó, é conseguir acesso lá no Armory. Armory deve ser o lugar onde guarda as armas, né? Encontrar os explosivos. Destruir 4 caminhões tanque. Tanque de combustível, né? E fotografar... Como é que é? Photographer Cipher Keybook. Não sei o que é essa última aí. Não tenho certeza. Fala, Aliston Silva, beleza? Seja bem-vindo aí, cara. Pera aí, pessoal. Não estamos com disfarce ainda. Não é por aqui. Vamos subir. Agora comédia as fotos? Olá. Sorria. Pera aí, deixa eu descer, cara. Não! Tarde demais. Não! Fela da mãe. Fiz tudo errado, pessoal. Fiz tudo errado, né? Pra variar. É que ele ficou me trancando ali. Será que os caras vão subir aqui, não? Será que ainda tô disfarçado ou não? Fala, Luciano Costa Jucá. Boa noite, seja bem-vindo. Livro de chaves cifradas, falou o Edivan ali, ó. Beleza, infelizmente a Terceira Guerra está chegando. Que isso, Walter? Não fale isso. Ah, cara. Acho que não tem mais como disfarçar, hein? Pera aí, deixa eu correr pra cá. Não, acho que eles vão vir pela escada aqui, né? Meu Deus, já estão aqui. Eu com meu disfarce, galera, não dá muito certo. Passa na porta. O que é isso? Ah, não. É só a roupa do cara. Tá. E agora? Vou tentar disfarçar de novo, hein? A Manon Baptiste, exatamente, Ghost. A própria. Oi? Ô, tio. Ah, acho que uma vez que a gente foi descoberto, eles, né? Não caem mais nessa, não é? Oi, tio. Dá uma foto. Aqui, ó. Foi enfiado na tua cara essa... Palhaço, cara. Eu mostrei o papel 2 vezes na cara dele, mas não pode, um negócio desse. Fala, Bruno Maldé, salve, seja bem-vindo. Joey Alone. Errou as bazucas e agora aí você viu, rapaz, Joey Alone. É, cara, eu tô aprendendo ainda, né? Tô aprendendo. Oi. Olha lá. Naqueles parâmetros pra tirar foto. Tudo certo com meus papéis, hein? Pera aí, pessoal. Pera aí. Eu tô disfarçado agora, hein? E agora? Onde é que eu entro? Entra aqui. Oi. Esse cara é besta. Aqui, ó. O que ele falou? Cara, que pose foi aquela? Deixa eu ver se ele vai de novo. Agora ele não quer mais fazer. Ficou tímido. Sério, quando vocês falaram que ele fazia pose, eu achei, não, ele vai ficar assim, parado assim. Mas o cara mandou ali um... Como é que é o... Aquele corredor lá. Meu Deus do céu. Ah, tem que tirar foto. Ah, filha da mãe. Droga, eu tinha que ter matado esse cara antes. Ah. Que ódio. Destrua os alarmes, dá pra destruir? E não é que dá mesmo. Caraca, velho. Oh, eu achei que dá tudo. Então eu tenho que fotografar isso aqui? Pera aí. É isso? Ou não? Pera aí. Ó, não. Photograph Cipher Keybook. Não, beleza. Não, tá. Tá, então já completou, né? Esquece que eu falei. Isso, ele fez a pose do Usain Bolt. Esse que eu tava tentando lembrar. Caraca, velho, que troço maluco, cara. Ai, meu Deus do céu. Que doideira, cara. E daí, vou disfarçado ou o quê? Tá, vou tentar ir disfarçado. Pra cá, né, agora. No... Olá, senhor. Quer tirar uma foto? O senhor não quer tirar uma fotinha? Aqui, ó. Ai, cara. Que piada, velho. Não vai queimar o filme, falou o Angry Bag. Meu Deus do céu. Aí, ó. Aqui, ó. Ah, eu não tô acreditando que eu tô vendo, cara. Posso passar? E o senhor? Proceed. Shuklock dorme aqui? Vai deixar eu passar? Ah, peraí. Shuklock. Quer dizer que eu tenho que... O que eu tenho que fazer? Tipo, eu tenho que tentar abrir a porta com alguma coisa? Será? Eu tinha que ter encontrado... Get access to arma... Ó, vejo que não tá na ordem aqui, né? O que eu tô fazendo de errado? Atira na tranca, mas daí tem que matar todo mundo aqui, né? Tem que atirar no cadeado. Ah... Então, pera lá. Então, vamos por partes, né? Vamos por partes. Você primeiro. Eu fiz ele posar pra foto primeiro, daí já saquei a arma bem rápido. Caralho, meu Deus do céu, que engraçado isso. Fala, John Brito! Mandou um pix de 5 reais pra gente. Então, eu sempre me divirto, né? Engraçado. Joga Bust a Movie 1 e 2 do Play 1. São jogos de dança muito bons. Um abraço. Valeu, John Brito. Vou dar uma olhada, cara. Eu não conheço esses jogos aí. Muito obrigado aí pela sugestão. Obrigado pelo seu apoio. Valeu, cara. Né, que é? Bust a Move, né? É isso, né? Fala, Cristiano. Beleza? Cristiano Fustinoni. Muito obrigado por sua inscrição. Seja muito bem-vindo ao canal. Oi. Vocês falaram que eu tenho que atirar na maçaneta. Shuklock. Chute. Galera, o tempo todo eu tava lendo errado, galera. É chute. Nossa. Aí, pronto. Eu tava entendendo chute, tipo, de balançar, alguma coisa assim, sabe? Tosse sua anta. Opa, chegamos. A dispensa dos caras. Que isso? Explosivos, agora sim. Completamos duas numa cacetada só, beleza. Agora destruir os caminhões, né? E agora, será que eu vou furtivo? Ou vou tacando, metendo bala? Tô te vendo aí, cara. É um bicho esquisito, hein? É muito esquisito. Ah, vamos assim mesmo, né? Tamanho dessa escada. Ai, caí. Como é que pode? Fala, Léo Sigma. Eita, ferro. Peraí. Quem me atirou? Quem que atirou? Ai, socorro. Ah, galera. O jogo tá me zoando, ó. Tem bala, não sei da onde. Peraí, cadê o cara? Vou descer aqui. Saiu um dos caminhões. Cara, tão tirando não sei da onde. Tá aqui embaixo, né? Tá bem aqui, ó. Meu Deus do céu, pula em cima dele. Que tragédia. Pior jogador de Medal of Honor que eu já conheci. Eu. Tá, vamos botar explosivos em algum lugar aqui. Cadê? Não tem a marcaçãozinha? Uai. Ou não é nesse? Tem que subir? Ah, tem que subir. Peraí. Cara, é uma enroscação. Esse que é o problema, né? Enrosca demais. Press, action. Get out of there! Meu pai. Cacildes, velho. Poderosa a explosão aqui, hein? Olha que travação. Mais um aqui, ó. Tem um cara atirando ainda. Não pega! Acertei? Agora morreu. Você é louco? Não dá pra dar coronhada nesse jogo? Eu acho que não, ô Biano. Acho que não. Na versão de PC, com certeza, né? Dá pra dar coronhada. Deixa eu só ver se eu limpei aqui. Cara, não tô precisando de um life. Não tenho nenhum escondidinho, não. Tem aí, ó. Quem procura, acha. Dois ainda, né? Beleza. Então vamos aqui botar mais um explosivo. Nossa senhora, sai correndo. Deixa eu esconder atrás da escada aqui, ó. Os caras ficam doidos, né? Ó. Onde é que você vai? O cara passando reto. Tá me vendo aqui não, ô? Tá, daqui eu vim daqui, né? Aí eu desci ali, beleza. Será que é por aqui agora? Deve ser, né? Deve ser. Muita calma nessa hora, pessoal. Olha como é que enrosca, cara. É uma enroscação isso aqui, Walter. Você não faz ideia. Vem aqui. Chega aqui, ó. O cara tá dando a volta ainda. Ó, ó. Cadê? O cara tá atravessando a parede? Não pega! O cara é ligeiro demais. Agora que eu aprendi. Agora que eu aprendi a destruir os alarmes. Que negócio é de ficar desligando alarme? Que coisa nenhuma, rapaz. O negócio é destruir mesmo. Ai. Ah, o Clebinho falando, ó, quando acabam as balas, dá pra dar coronhada assim, ó. Aí, ó. Então, eu acho que eu não cheguei a fazer isso, né? Ainda tô com a câmera fotográfica aqui. É quando acabar, eu acho que da pistola aqui, será? Daí dá pra dar coronhada? Ah, então tá, né? Fala, Luiz Henrique, boa noite, beleza? Mais uma live monstro, tô no serviço, mas consegui ainda assistir aquele padrão top. Valeu, Luiz Henrique, obrigado aí pela presença, cara. Depois você assiste tudo com calma, hein? É isso aí, o cara no trabalho assistindo live, é isso que é esforçado, menino. Esforçado pra acompanhar o Toloi, é isso que eu tô dizendo, né? É isso que eu tô dizendo, galera. Vamos lá, ó, tá muito quieto aqui. Vamos botar mais uma bombinha de leve. Ó, tá bom. Sai correndo. Já me escondi aqui. Vai chover de gente aqui, não vai? Ou não? Até que não. Então, vamos no último. É o último esse, né? Corre pra trás ali do negócio. Ai, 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 ai. Quase trava o jogo. Tá vindo a galera. Rapaz do céu. Atira na sirene de longe. Beleza. Ó, completamos tudo. E agora? Sai por onde? Por aqui? Não, aqui foi de onde eu vim, né? Ou não? Pera aí. Ah, não, era aqui mesmo. Olha aí. Tô... Mais sorte do que juízo, hein? Rapaz do céu. Olá, recuperação, recuperação. O Toloi, obrigado por ter atendido meu pedido de ter jogado Darius Twin, jogo de navinha, muito bom, né? A capa ficou bem bonita. Valeu, recuperação, obrigado aí pela sugestão, obrigado pelo feedback. Espero que você tenha gostado, cara. Jogo bacana, né? Jogo bacana. Darius Twin, jogo de navinha. Fiz vídeo aqui no canal, né? Já tem um tempinho aí. Muito bacana, né? Eu curti o game, cara, eu curti. Fala, Paulo Henrique, beleza, boa noite. Espero ter chegado tão tarde. Não, deixa eu ver. Faltam quantas aqui, galera, pra gente completar? Ó, já são 11h29. Vamos ver se pelo menos mais uma missão aqui a gente consegue. Ouço passos, Angry Bag eu também, hein? Vai zerar Douglas. Hoje não, né, Douglas? Hoje a gente vai, ó, estamos em 22% ainda, né? Tem bastante jogo. Tem muito jogo pra trazer ainda, hein? Valeu, Laio Martins, obrigado pela presença aí, cara. Amanhã começo cedo no trabalho, tamo junto, cara, valeu. Amanhã é um novo dia, né? Amanhã tem que chegar cedo, tô ligado, cara. Fique à vontade aí pra sair da live de boa. Obrigado por sua presença, viu, Laio Martins. É, já é a próxima missão... Não, ainda estamos na mesma missão, né, galera? Missão 2 ainda, né? Que é assim, galera, é como se fossem capítulos, né? Então, capítulo 2, digamos, aí tem várias fases, né? Então, a gente ainda tá no capítulo 2, né? Errou. Como é que é? Desabilitar as armas antiaéreas, né? Desligar as luzes de aterrissagem dos aviões, deve ser na pista, imagino. E escapar... Escapar com... voando de avião, é isso? Essa fase vai ser louca. Não tem disfarce. Cheio de munição aqui. Opa, pera aí. Granada. Ah, só também. Estamos cheio da bala, beleza. Então só vai. Ai, tem tanque. Tem tanque, galera, que eu já tô até ouvindo. Fila da mãe! Já chega atirando. O cara me regaçou. Então vamos jogar a granadinha lá, hein? Será que resolve? Peraí que tem um cara aqui já. Cara, é muito difícil de mirar, cara. Errei? Acertei. Ai, o cara tá em cima de mim. Eu não tenho a bazuca aqui, né? Olha, ele vai querer mirar em mim o tanque, né? Bateu em cima e ficou dentro aqui, cara. Que desespero, meus amigos. Que desespero. Pera aí. Só tem 7 balas aqui. Que é isso, velho? Que zoeira. Não vou passar dessa fase não, galera. Olha lá, galera. O troço batendo na porta. Ai, não é possível, cara. Vou tentar uma tabelinha aqui, então. Tem que jogar meio baixo, ó. Ai. E agora, foi ou não foi? Não pega. Tô fazendo errado? Eu tô louco? Ah, tem mais um ainda. Ah, pessoal, desisto. Vou encarar ele de frente. E na pistola ainda. Meu Deus do céu. Que função. Ai, não pode entrar na frente, né? Nossa! Não é que deu? Pera aí. Meu Deus do céu. Vou morrer, vou morrer. Tem tiro de tudo quanto é lado, meus amigos. Que loucura! Tá. Tá certo, continua assim, ô Angerberg. Continua assim, jogando... Jogando dinamite na cabeça, na própria cabeça. Dinamite não, granada. Aqui vai me fuzilar. Não tem condição não, pessoal. Pera aí, ó. Desabilitar... Não, não tem nada a ver com esse tanque. Eu posso ignorar ele, não posso? Eu acho que eu posso ignorar. Meu Deus do céu. Vai devagar, falou Lucas. Ela encarnou o Solid Snake, foi pra cima do tanque. É isso, rapaz? Foi matar o tanque da faca. Opa, peguei mais granadas. Alguém me acertou, né? Será que foi o tanque? Só tem uma. Agora foi. Porra, velho. Deu trabalho, hein? Não, eu manuseando as granadas ali, cara. Que piada, velho. Meu Deus. Acabou as balas, acabou as balas. E agora? E agora? Ah, não. Peguei mais aqui. Uns caras aqui. Me dê life, jogo. Dá coronhada no tanque. É, essa seria minha última alternativa, o Angerbag. Seria minha última alternativa. Certeza que ia dar certo. Certeza. Dá coronhada no tanque. Ai, cara. Cada ideia. Vai ficar escondidinho aí, né, seu palhaço? Ele não vai deixar eu matar ele. Ferrou que eu tô sem munição. Olha aí, ó. Cadê o cara, velho? Mais granada. Ó, palhaço. Morreu, hein? Olha o cara lá. O que tá fazendo? Ah, ele tá olhando pro céu. É aquela arma que eu tenho que desabilitar, né? Tem que desativar. Ela tá atirando, ó. É uma antiaérea, né? Uma bala. 7 balas. O cara tá tão horrível nessa fase. O que foi que eu peguei de pistola? Foi granada. Mais um tanque, né? Consegui! Já na primeira! Isto é que... Ai, lá vem ele. Lá vem ele. Olha lá, Oliveira, corretor de imóveis labirintite, ataca vendo esse jogo, cara. Sério aí, ó. Tem gente que não gosta mesmo, né, cara? Eu tô ligado. Olha o tanquezão lá. Pegou? Espero que pegue, esteja pegando. Tá feio o negócio aqui. Só 2 balas. O que eu faço com 2 balas, cara? Vai ter que ser na coronhada, hein? Ó, você vai... Ai, tá de acho. Acabou as munição. Essa fase vai ser difícil, hein? É, então não gasta munição à toa, né? Rapaz, essa é difícil. Agora eu entendi que eu vou sofrer. Não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Rapaz do céu, galera. Vamos lá, vamos tentar mais uma vez aqui, hein? Senão vai ficar pra live de semana que vem, hein? Beleza, mas pelo menos agora eu sei o que acontece, né? Mas não dá pra pegar mais, né? Não poderia voltar aqui também. Será que dá pra voltar? Tá, aqui vai ter o tanque lá, melhor nem tentar encarar ele daqui de cima, né? Tô com 9 granadas. Vou naquele esquema lá, já pega, já desce, vai diretão. vai diretão lá embaixo. Ele não me vê nesse canto aqui, né? Ah, mas já veio um cara aqui, velho. O duro é isso, né? Quando você começa a mirar no tanque, aí aparecem os caras, né? Cadê? Olha o tanque mirando. Você é doido, cara. Eu vou ficar na frente do tanque. O tanque... Nem pegou, quer ver? Cara, é uma confusão essa fase, né, velho? Ah, velho, não é possível, cara. Eu não consigo jogar granada aqui de dentro. Isso é um absurdo. Eu vou ter que ficar lá no dogfight com o tanque, cara. Toloi recruta zero. Nossa senhora. Quase que eu fui, hein? Fala, Fábio Lima, só vou domingo. Só se for pelas palhaçadas, né? Meu Deus do céu. Joga longe, cara. Não passa na frente da metralhadora, né, Tó, seu burro. Ah, agora foi de uma vez. Nossa, que silêncio, cara. Cacildes, galera. Não é fácil, não. Tá acertando na perninha dele. Quem fez isso? Beleza. Tô um pouco melhor do que a outra vez, hein? Fala, Albert Gancedo. Albert Gancedo, beleza. E agora? E agora? E agora? E agora? E agora? O cara lá. Ah, tem um cara aqui, né? Tinha esquecido esse cara. Aparece aí, cara. Olha que safado, velho. Morreu? Morreu nada. O cara tá brabo. O cara do megafone aí. Vou lá, vou lá. Vai ter jeito, não. O cara tá se escondendo, velho. Vamos com calma. Certos homens. Portanto, não pode morrer, não pode morrer. O cara fugiu. Safadinho. Capotou. Olha um cara aqui. Cara, eu não morro de sorte sempre, porque eles são muito ruins de mira. Eles são pior de mira do que eu, cara. Onde é que vai ter outro tanque mesmo? É ali pra frente, né? Tá. Vou só ver. Ó, aqui tem uma... Essa escada eu vi aquela hora, mas não subi, né? Ah, pessoal. Tinha que ter vindo aqui, ó. Olha aí, ó. Mais um monte de granada pra pegar aqui, ó. vejo mais ninguém. Vou descer aqui, ó. Aqui eu tô voltando, né? Tô ligado que eu tô voltando. Só poder pegar aquele cara dela. Então, beleza. Agora vamos avançar. Arrocha eles, profeta. Isso aí. Cadê? Cadê o cara que tava atirando aqui? Tá aqui, né? Atrás dessa parede, ó. Safado, cara. Danado. Ó, tamo bem, tamo bem. Por enquanto. Oi. Oi, você. Ó, já desabilitou? Ué, mas eu nem atirei. Não fui eu que atirei. E lá vem. Lá vem o tanque. Eu achei que ele tava aqui já. Não! Você tá de brincadeira. Peraí, deixa ele passar, deixa ele passar. Errei. Ele demorou demais pra soltar a granada, cara. O meu boneco segurou demais. Olha, ele vai voltar, né? Eu acho que o melhor lugar pra poder pegar esse tanque é aqui, né? Porque se eu der a cara aqui, ó... Quem tá atirando? Melhor coisa, né? Ele passa, a gente dá só um tapa nele, né? Fala, MC Core, salve, Toloi, um abraço aqui de Pinhais, seja bem-vindo aí. MC Core, é isso? Não, M Core, isso aí. Toloi dando azeitonada nos caras. E lá vem. Pegou. Errei agora, hein? Acho que acertou. Acho que acertou. Voltei só pra pegar o cara. Tá, deixa ele voltar aqui, ó. Temos 3 granadas ainda, né? Enquanto não tiver vindo os caras pra atirar na gente, tá bom. Será que tá acertando? Precisa destruir os tanques? Eu acho que não necessariamente, ó. Não faz parte da missão, né? Mas... o safado tá aí desfilando na minha frente. Fala, Matias Vilauba. Seja bem-vindo, Toy Tênis. Meu amigo argentino está com vós. Vamos! Valeu, Matias. Obrigado pela presença aí. Obrigado pelo apoio. Aí, ó. Debulhamos, galera. Agora sim. 100% paralisado. Valeu, Matias. Direto da Argentina. Para o Brasil. Valeu, obrigado pela presença, Matias. Olha o cara lá, ó. O cara tava naquela metralhadora automática, ó. Ah, eu podia ter usado ela, né? Deixa eu ver o que tem pra cá. Peraí. Ó, tem life aqui, ó. E tem mais granada. Boa. Tá, não deve ser pra cá, né? Ó, mas eu podia ter usado ela, galera, ó. Pra destruir o tanque. Olha a cabeça de melão. Fala, Walter. Esquece os tanques, mata os soldados e foca nos metralhadoras antiaéreas. Tá, não, beleza. Ó, essa aqui então já tá eliminada, né? Só pra constar. E apareceu aquela hora a mensagem, né? Só que tem que ser várias, né? Por que eu não pego essa munição aqui, cara? Tá, vamos avançar. Deve ser pra cá, hein? Meu Deus do céu. São os amigos? Fala, Danilo. Danilo Tadayoshi. Obrigado pela descrição, Danilo. Eram uns amigos, galera? É, né? Ó, o Guilherme. Guilherme Santander. Obrigado pela descrição, Guilherme. Um cara lá. Ah, ele vai atirar, ele vai atirar. Ai, não. Mais um tanque, pessoal. Oh, não. Ó, mais uma, né? Já desabilitou. Eu não preciso atirar nela, na verdade, né? É só matar todo mundo, eu acho. Matar os caras que estão aqui dentro. Ele não vai me acertar aqui não, né? Esse tanque safado. Tô escondido aqui, ó. Não. Ele vai voltar? Oi! Só dei um oizinho pra ele. E daí, será que a gente pilota ela aqui, ó? Agora vai, hein? Deixa ele vir. Ele vai me atirar. Péssima ideia! Péssima ideia, cara. Meu pai amado. Tá, pera aí. Então, na teoria, é aquilo que vocês falaram, né? Eu não preciso... Eita! Eu não preciso destruir os tanques, né? Deixa eu vir pra cá. Meu Deus. Opa, aí sim! Aproveitar que ele tá quase todo destruído, né? Aê! Rapaz, tá! Vai explodir de novo ainda, né? Ah, explodiu já. Tá, então vamos lá, vamos pras contas. Ai, meu Deus do céu. Aquela já tá desativada? Acho que já, né? Tinha aparecido a mensagem. Deixa eu vir pra cá agora. Eu não sei, galera, pra onde que eu tenho que ir, hein? Usa, cara. O cara olhando pro céu ali. Vai sair um monte de gente ali, né? É só eliminar todo mundo que tá dentro da metralhadora, né? Dentro da artilharia, né? Cadê? Cadê, ó? Mais um? Mais um. Sai daí. Olha lá. Não, beleza aí, ó. Eliminamos todo mundo, daí ela fica parada, né? Ela para de atirar, ó. Beleza. Nossa, quanta coisa aqui atrás, ó. Ô, maravilha. Tá. Completamos a primeira. Agora tem que o quê? Desligar as luzes da pista. É isso mesmo? Meu Deus do céu. Fala, Fernando Vieira. Esse game é muito divertido. Joguei demais na época. Baita escolha. Valeu, Fernandão. Tamo junto, cara. Jogo bom, né? Fala sério. E agora? Será que é por aqui? Vamos entrar nessa parada aqui, ó. Deve ser pra cá, né? Aqui não vai. Ô, safado. Já tá de tocaia, né? Doors locked. Opa, peraí. Ah, não, ele falou pra eu tentar abrir, mas disse que a porta tá fechada. Daí a gente tem que... Sei lá. Será que tem um jeito de abrir ela? Será que eu posso tirar na porta, será? Fala, Kevin Lopes. Medal of Honor no PS1 é jogaço, cara. O cara tá brabo. Será que dá pra abrir essa porta, pessoal? Que não, né? Ó, fala que tá fechado. Não, beleza. Acho que não tem como abrir, não. Deixa pra lá. Tá. Ui, enrosquei na escada. Aí, ó. O que é essa alavanca aí? Aí, desliga. Não. Turn on landing lights. Eu tava falando o tempo todo desligar as luzes. Não, tem que ligar as luzes. É isso? Então já liguei. Vou lá fora agora. Não sei onde é que é. Ah, é aqui, ó. Essa porta tava fechada, né? Sai, homem de Deus. Me mata não. Nossa senhora, cara. Que tragédia. Mira não acerta de jeito nenhum. Escuta o barulho de um avião. Opa. Lane Rift. Isso, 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 isso. Pega a carona. Sobe aí, sobe aí. Aleluia, pessoal. Ai, cacete. Subi no avião. Rapaz do céu. Aê. Conseguimos fugir. E terminou a missão 2. Rapaz do céu. Ligar as luzes, acho que era para os aviões dos inimigos pousar. É, acho que é pra gente poder decolar, não é? Pra gente poder ir embora. É, não, pro seu avião pousar, falou o Guilherme, ó. É ligar, né, doutor? O Leonardo Gouveia falando. É, não sei porque eu fiquei falando desligar toda hora, né? É ligar, pô. É isso aí, ó, o Ítalo Menezes perguntando, jogão, as lives são sempre aos domingos, ô Ítalo. De vez em quando, né, quando teve feriado, por exemplo, do carnaval, eu fiz 3 lives em sequência, né, domingo, segunda e terça, né, mas sempre aos domingos e durante a semana eu faço vídeos gravados, né, que daí eu treino os jogos retrô aí, treino até zerar, daí gravo num único vídeo zerando o game, beleza? Próximo domingo será a continuação? Eu acho que sim, Italo. Provavelmente será a continuação aqui do Medal of Honor Underground. Beleza, pessoal? Fala aí, Anderson Games. Que Deus abençoe sua semana. Tamo junto. Seja bem-vindo aí. Alexandre Bezerra, a frase secreta. Você não consegue passar. A fase secreta? Tem uma fase secreta? Ah, então eu não consigo mesmo não, Alexandre. Eu não vou conseguir nem achar a fase. Deixa eu salvar aqui, galera. Fala Gustavo Snes. Boa noite, beleza? Salvando aqui no meu memory card. Olá! Olha o Toloi do Futuro aí, pessoal. Se liga só. O Toloi do Futuro mandou um pix de R$2. Domingo teremos live novamente. Vai ser top, galera. O Toloi do Futuro falou. Então, eu acredito. Eu acredito. Ai, galera, que doideira esse game, cara. É muito bom, né? Fala a verdade, é muito bom. Mas eu sou uma negação, assim, né? Porque jogar aqui no controle, nos analógicos, né? Nossa, tem uma dificuldade tremenda, meus amigos. Dificuldade tremenda, né? Eu joguei muito Medal of Honor no teclado e mouse, né? Teclado e mouse. E daí é outra pegada, né? Outra pegada. É isso aí, galera. Então passamos 2 missões. Quantas são? Deve ser umas 6 ou 7 missões, né? Pessoal, essa live vai ficar por aqui. Já são ali, ó, meia-noite praticamente, né? Eu que gostaria muito de agradecer a presença de todos vocês. Olha lá o cara limpando a arma lá. Pelo menos ele não tá ferido dessa vez, hein? Então, já convidando vocês pro próximo domingo aqui. Vamos dar continuidade aqui de Medal of Honor Underground. Exatamente desse ponto que a gente para aqui nesta live, beleza? Aí foram o quê? 3 horas, né? 3 horas e meia de live. Consegui passar 2 missões apenas. Ai, cacete. Podia ter um remake mesmo, né, Ghost? Rapaz, fala sério, né? Valeu, Biano Vargas, valeu, Lorde dos Games Antigos, muito obrigado aí pela presença de todos vocês, Vitor Rodrigues, Fábio Lima, o Kevin Lopes, o Ítalo Menezes, o Anderson Games, muito obrigado pela presença aí também, Wagner Fernando, obrigado por apoiar o canal, galera, Angerbag, o Corujão Gamer, Leonardo Gouveia, valeu, meus amigos, então, vou deixar aí vocês irem descansar, né, eu vou entrar aqui só no multiplayer, aqui só pra poder ele não entrar naquela cena, naquele filmezinho, né? Enquanto eu me despeço de vocês. E quem for ficar por aí, vamos ver se a gente encontra aí alguém fazendo live aqui no YouTube pra gente poder invadir. O que vocês acham? Valeu, Alberto Lázaro, obrigado pela presença, obrigado pelo feedback. Valeu, Saliva de Midas, obrigado, Lara Souza. O Talef Matos, muito obrigado, Talef. Vai ficar doido mais pra frente? Vou sofrer, né? Certeza, né? Valeu, Lorde Castelo Branco, vai ter invasão, vamos ver. Valeu, R$2, aí o R$2 que mandou, R$2 a live inteira. A saideira, obrigado. Achei que tinha acabado os R$2 aí. Valeu, R$2, muito obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio. Vamos lá, vamos de invasão. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Ou o pessoal dormiu tudo, deixa eu ver. Deixa eu ver alguém que a gente ainda não, né? Pior que eu acho que todos os canais que estão ao vivo neste momento, a gente já fez invasão. A gente já fez invasão em algum momento. Deixa, então, vamos aqui, ó. Deixa eu ver como é que tá. Vamos lá, mais uma vez, então. Eu vou ter que começar a repetir os canais aqui. Vamos lá na Gótica Pixelada. Ela tá jogando Donkey Kong Country Returns. Ela disse que é a primeira vez que ela tá jogando, hein? Beleza? Vou copiar aqui o link da live dela. Vou colar aqui no chat pra vocês e vou tentar fazer o redirecionamento em tempo real. Beleza, vamos lá. Deixa eu tentar levar vocês pra lá em tempo real também. Aguentem aí. Deixa eu ver se eu acho que o canal dela aceita sim. Vamos tentar aqui. Aceita, claro que aceita. Beleza, meus amigos, então. Valeu. Vamos lá, todo mundo lá pra o canal da Gótica Pixelada. Deixem mensagem lá dizendo, ó, vim pela live do Toloi, beleza? E um grande abraço e ótima semana a todos vocês. A gente se vê, então, próximo domingo, beleza? Valeu, fui!